Ei, pessoal! Sou eu, o pequeno Smirnoff! O Ben-Hur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do pequeno Smirnoff! Até mais! Ben-Hur. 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 Boa noite, pessoal. Podia diminuir esse Ben-Hur, né? Podia ser só 3. Você tá ansioso hoje? É tão difícil botar só 3, que tem que ser 7. Tô percebendo que você tá um pouco ansioso hoje. Mas eu sou ansioso, você não sabe, não? Você só descobriu hoje isso. Eu sou uma pessoa ansiosa, pô. Eu tenho ansiedade. Tudo demora hoje em dia, eu não aguento mais. Tudo é demorado, tu já percebeu? Você demora. Hoje você resolveu também ser demorado. Hoje eu demorei uma hora no trânsito, cara, você acredita? É. Engraçado que eu saí depois de você e cheguei mais rápido. Eu não consegui nem sair aquela hora que eu falei que eu ia sair, cara. Entendi. Mas aí, gostaram do nosso episódio especial ontem, hein? Seinfeld, né? Se não sou eu inventando coisa maneira pra esse podcast, ele estagna, mas... Você, né? É, exato. E aí, porra, a gente interpretou os personagens icônicos do seriado, hein? Quantas risadas foram dadas. Dá pra você ir correndo agora. Eu vou te falar, galera, o que que tá havendo que ninguém viu direito aquela live beneficente, hein? Nossa, que vergonha, cara. Nem pra dar um dinheiro a mais pras crianças, cara. Isso não tem frieza no coração, não? No Natal ainda por cima. Vai lá, dá um scanner naquele QR Code. Nem é pra gente esse dinheiro. Não é igual Criança Esperança, que tudo vai pro Didi. Não, entendeu? Lá não, vai pro negócio da criançada, você não pode doar, vai lá, doa R$2 que seja, R$5, porra, né, caramba. Se é a sua primeira vez, sou Yuri Moraes, aqui é o Bento Ribeiro, sou bem o podcast, isso podcast aí. Mais natalino, hein, feliz Natal, galera, o que, que vocês vão fazer no Natal? Escreve nos comentários aí, que a gente tá muito interessado em saber, hein. Boa. Hoje a gente vai ter o Lourenço Mutarelli aqui, maior autor de quadrinhos do Brasil, grande autor de livros, dramaturgo, ator, fez de tudo. Tudo um pouco. Grande honra ter ele aqui. A gente tem trajetórias parecidas até na vida, por isso que eu me identifico bastante, entendeu? É. A gente fez coisas, tem uma trajetória de vida muito parecida. Ator, boom. Quer mais? Dramaturgo. Quer mais mesmo? várias outras coisas. Várias. Daqui a pouco a gente vai chamar ele aqui, mas antes esse episódio é patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. Até, ó, fechamos esse ano aqui, todo ano, com essa parceria maravilhosa. Olha a minha Insider roxa, maneira, hein? Ah, você não precisa ter inveja, não. Basta sair correndo lá no site da Insider e pegar uma pra você também. Eu vou te contar, sabe o que é essa aqui? A gente sempre fala, mas o que é essa? É uma tech shirt, certo? O Yuri tá vestindo uma. Olha aí, ele tá com um estilo mais, como é que é? Arrogante, né? Bom vivant, né? Meio arrumadola. E eu tô com um estilo mais despojado, só usando essa blusa, mas é só pra mostrar como combina com vários estilos diferentes. O meu estilo, o do Yuri, do Tony, da Jéssica, do nosso amigo Mutarelli, todo mundo combina com o estilo da Insider. Exatamente. Então, até o fim do ano tem o cupom Ben-Hur 15, 15% de desconto. Exatamente. Não é Ben-Hur 12, Ben-Hur 15. Mas é só até o fim do ano, então entra em insiderstore.com.br e faça a felicidade aí da sua família no fim do ano, sua própria felicidade, né? Boa, Yuri. Olha esse presentão que a Insider tá dando, 15% de desconto para você fazer a festa aí, vamos dizer, no amigo oculto, hein? Encher aquela árvore de Natal de várias cestinhas de presente, hein? Que é bonitinha até como presente a cestinha que vem as roupas, que também usa na máquina de lavar, que eu não tenho aqui agora para mostrar. Mas se você basta clicar em qualquer vídeo do Ben-Hur que a gente mostra essa cestinha lá. E é muito maneiro, então um ótimo presente para qualquer um. Para mamãe, para titia, para vovó, para o padrinho, hein? Pro padrinho, todo mundo esquece do padrinho, mas ele existe. Obrigado, Insider, patrocinar a última entrevista clássica do ano aí, né, do Ben-Hur. Uhum. Olha só. Fechando com chave de ouro, né? Sim, certo? A gente tá pra chamar o Mutarelli aqui desde o ano passado. Exato, exato. Teve vindas e vindas e finalmente conseguimos trazer ele aqui. Maior fã do Mutarelli, deixou o cara esperando meia hora. Desculpa, Mutarelli. Vergonha. É.
Bitcoin. Não dá para entender. Caramba. Quando é a pessoa que ele mais antecipa. A primeira vez que eu cheguei atrasado foi hoje mesmo. E foi justo num grande episódio desse. Verdade. Mas então não vamos enrolar mais. O Tony vai deixar o link da loja para as camisetas loja, também. Loja, não esquece. E vamos, da loja, vamos começar esse programa aí. Vamos lá. Ao vivo de São Paulo para todo mundo, Ben-Hur! Tá sentindo esse cheiro estranho aqui ou só sou eu? Tem um cheiro estranho? Não. Então talvez seja. Enfim, talvez seja você que é. Senhoras e senhores, Lourenço Mutarelli. Obrigado. No Ben-Hur, finalmente. Hein? Valeu, Mutarelli. Obrigado pelo convite. É. Você é super, né? Né, contido. Tipo. Olha, eu vou te falar, só puxa um pouquinho para só um microfone mesmo, com a mão. Agora eu vim com a cadeira. Né? Aqui, dá, né, era mais fácil. Assim. Você participou de algum desses podcasts, Montaré? Desse aqui, não. Não, mas não algum, desse. De algum mas... já. É. E pela sua experiência, como é que foi? Foi legal? Foi bacana? Foi bom. Quais foi foram? Bom. Você lembra? Não lembro, mas eu não ouço depois. Olha. Você não escuta as coisas que você não fala? Não consigo, assim? Eu tenho muita... Esse aqui também, ó. Não dá. Mas qual é o motivo que você não vai, você não escuta? Eu, sabe aquele vergonha alheia? Eu sofro de vergonha própria. Eu não gosto de ouvir o que eu falo. Entendi, saquei. Mas é uma coisa de autocrítica? Você fica se criticando, se vendo meio... Eu fico pensando por que que eu falei isso. Por que que eu falei isso? Por que que eu falei vocês isso? Vocês realmente são por que parecidos. Que eu falei isso? É, mas você não parece que você é um cara mais comedido, né, nas palavras, né? Você não parece um cara que de repente fala um negócio que você é ultra arrepende. Já teve algumas, as aparências, né, Lourenço? Engano. É, eu às vezes falo. Mas geralmente você fala super bem nessas palestras, nessas entrevistas. Faço assim. Muito isso, né? E tento falar você, direito. Você gosta desse rótulo de ser um intelectual? Não tem esse rótulo. Será que não tem? Não, nunca me chamaram, nunca me trataram assim. Mas. Aliás, presente material do nosso patrocinador. Obrigado. Deixa eu ver a cor. É. Se ela é mais despojada ou mais arrogante. Acho que você vai gostar. O estilo mais arrogante. Gostei. Mais despojado. Combina mais. Eu cheguei aqui assim, o Bento falou, pô, você tá arrumado, hein? Onde você vai hoje? Você vai pra uma festa? Vai sair com alguém? O que vai acontecer? Eu falei, cara, você vai ficar com essa dúvida aí. E daí ele ficou... incansavelmente perguntando isso antes de começar. É, só curiosidade, né? O cara veio todo arrumado. Às vezes eu acho que é quando o Yuri admira muito um convidado, ele vem mais arrumado pra entrevista. Será? Eu, não, pelo será menos que... na minha não, observação. Não, tô repensando aqui. Na minha observação, sempre quando era alguém que você, sei lá, tinha uma admiração extra, você vinha mais bem arrumada. E eu tava na dúvida se tinha algum compromisso posterior ou era só em homenagem ao nosso convidado. Entendi. Mais ou menos. Mas, pô, faria super uma... Me vestiria super em homenagem ao Mutarelli. Você se importaria com isso? Em como a pessoa está vestida? Não, talvez, quer dizer, depende. Acho que eu me importaria um pouco. Mas tomara que você tenha depois um fim de noite esplêndido. É. Muito obrigado. Eu espero que não, mas... Eu vou te... Mentira, amigo. Tô brincando, vai. Mas é... E... Como é que anda a vida aí? Tudo bem? Tudo bem. Tudo, tudo certo? Bem, tudo certo. Você mora em São Paulo mesmo? Moro. Aqui pertinho, na Vila Mariana. Mas você visita o Rio, conhece também? Conheço o Rio. Faz tempo que não vou para o Rio. Desde a pandemia, não fui mais para o Rio. Como é que foi, aliás, a pandemia para você? Horrível. É um saldo... Horrível. Acho que ainda estou tentando entender o que foi. Nem sei se acabou, mas foi difícil. É, agora voltou, né? Voltou. As pessoas a pegarem de volta, né? E pegar forte. Tive um amigo que pegou mais forte agora do que da outra vez. Que já tinha se vacinado? Já tinha tido. E agora foi bem forte. Chegou a pegar? Peguei duas vezes. Caramba. Eu peguei só agora. Eu peguei porque eu filmava, nós fazíamos teste uma ou duas vezes por semana, então foram assintomáticas, mas tive duas vezes. Entendi. E você ficou feliz com o resultado das eleições? Fiquei. Você é mais para a esquerda? Ou eu sou mais para anarquia, mas claro que eu fico mais feliz assim, né? Para anarquia? É.
O nosso diretor Tony também, ele é dos meus, pois se é. Batiza um anarquista. Mas já a filosofia... Eu não sou um anarquista, eu sou um. É isso, eu não acredito em. Eu não confio em políticos nenhum, então acho que. É, mas isso é uma coisa meio que universal. Ah, não, hoje em dia menos, né? Porque as pessoas estão confiando bastante nos políticos. Demais. É, o pessoal perto do. Lá. No cartel lá o dia inteiro, você acha que eles não acreditam? Não, é assim. Eu refleti agora sobre o que eu falei, mas antes não tinha. Não sei se antes tinha tanto isso ou se agora ficou pior. Acho que isso, como dizem hoje em dia, polarizou bastante, né? Acho que hoje em dia é mais. Virou uma pauta, uma questão para as pessoas. Você está nas redes sociais, assim, de algum jeito? Estou no Instagram, mas eu entro muito pouco. Muito pouco. Você que posta ou alguém administra para você? Não, eu que posto. Né? Então você tem celular e tira foto? Eu tenho celular, quase não tiro foto, sou um péssimo fotógrafo, mas eu tenho WhatsApp, me comunico com algumas pessoas reais, eu imagino. E para você, como é que foi ter que usar a rede social ou ter que embarcar nessa... Eu demorei muito para entrar, a primeira que eu entrei foi no Facebook, porque tinha um fake meu que postava foto minha e coisa assim, e depois ele passou a falar por mim, aí eu achei muito mal, conseguiram derrubá-lo, eu entrei e no começo foi bom, depois eu cansei, aí eu fui para o Instagram, foi bom, depois eu cansei, e é isso. Mas você descobriu quem que era esse fake aí? Não, não consegui descobrir, mas conseguiram derrubar. Ele postava, tipo, opinião sua, assim? Ele respondia coisas, ele falava, ele passou a usar a minha imagem, o meu nome, e ia falar por mim, aí eu achei um pouco demais. Mas você conversa, chega a conversar com os fãs, interage? Eu conversava, interagia, agora não consigo mais entrar e olhar isso. Não... Mas porque enjoou? Porque 90% é alguém me pedindo alguma coisa. Putz. E coisa que eu não tenho tempo para ler, prefaciar, fazer capa, essas coisas. Como se eu fosse um editor. Eu não sou um editor, eu sou um autor. Certo. E eu, meu pouco tempo, eu trabalho. Sim. Como que é o seu ritmo de escrita, Mutarelli, hoje em dia? Bom, eu estou escrevendo, terminei um livro recentemente e já estou num outro e é... É incrível para mim esse processo, mas é muito disciplinado, eu dou aula também, eu cuido da casa, eu tenho uma vida e... Você é super prolífico, você está sempre lançando um livro novo atrás do outro. Agora ali. Menos, né? Eu diminuí, eu escrevo mais devagar agora, eu levo muito tempo nos livros agora, mas eu estou sempre produzindo alguma coisa. Você é casado? Sou. Faz tempo? Faz tempo. Mas meio sofrido essa resposta, né? Não, eu já tô naquele regime semi-aberto. Ah, já entrei na brincadeira. Eu já tô com liberdade condicional. Brincadeira, é. E sua esposa é uma super parceira do teu trabalho e tal? Ela é do ramo também, das artes? É. A escritora, a autora. Lucimar. Sim. E vocês se dão bem artisticamente, assim, um vê o trabalho do outro, dá pitaco. Meu pai, ele sempre antes de... Seu pai é incrível. Oh, obrigado. Já eu, né? Olha, mas eu vou te falar. Mas meu pai, ele sempre dava para minha mãe, antes de publicar, de mandar a crônica pro jornal, ele sempre, ou o livro mesmo, o pré-livro, ele dava para minha mãe ler e meio que... Era um termômetro, mais ou menos, para ele. Eu não sei se minha mãe sempre, meio que independente, ela dava uma avaliação positiva de fã, ou se ela tinha... Se ele adotava umas contribuições... Sua mãe era fã do seu pai antes de conhecer ele? Era. Era fã. Era fã dele. Você aceita isso de boa? Pitaco sobre as suas obras, assim? Críticas de quem... Tenho algumas pessoas próximas que leem meu trabalho antes de sair... Mas são bastante críticas e não me influencia demais, me ajuda mais quando eu percebo que tem algo que é confuso ou algo que ficou... Aí eu, senão, não levo... É mais para ter um retorno mesmo, né? É mais se alguma coisa na narrativa não está muito clara, né? Para mim, me interessa isso. E eu acho que a minha escrita tem se tornado cada vez mais...
não vou dizer lacônica, mas com mais lacunas, e acho que ela é mais aberta, então às vezes é importante ter um retorno. Mas você geralmente não incorpora esse retorno quando no seu trabalho. Quando as críticas final. São muito duras, eu tenho um... Eu sou meu leitor, eu sou meu primeiro leitor, então eu sou um leitor, eu sou crítico, então não me afeta tanto. É mais para perceber quando é algo que eu concordo. Por exemplo, uma vez a Lucimar falou que uma parte era preguiçosa, e eu concordo, era preguiçosa, fui lá e trabalhei um pouquinho mais. Sim, né? Entendi. Mas se fala, eu não gosto disso e tal, é uma questão de gosto e... Eu tenho o meu também, tenho a minha leitura, que eu dou muito valor para a minha leitura também. Não sei se é uma pergunta muito clichê, mas como é que você se apaixonou, assim, mais ou menos, por quadrinho e quis... Poxa, falou, eu me apaixonei... Eu gostava de quadrinhos, meu pai tinha uma coleção boa de quadrinhos, então eu nunca comecei lendo quadrinho infantil, Disney ou Mônica, eu lia os clássicos. Eu gostava muito, mas quando eu li uma história do Will Eisner, do Spirit, foi quando eu realmente me apaixonei por quadrinhos. Essa é a sua maior inspiração, o Will Eisner, né? Não, eu tenho muita divergência com o Will Eisner, mas naquele momento foi a primeira história que fugia dos padrões de histórias que tinha. Acho que todas tinham algum gênero, né? Humor ou aventura ou qualquer coisa assim. E essa era uma história mais existencial e era a história de Gerald Snobel, que é um cara que voa e ninguém vê. E ele morre com uma bala perdida depois. Ela tinha uma coisa mais existencial que me tocou bastante. E ele vira um espírito detetive, né? Ele continua trabalhando como detetive, espiritualmente, falando como fantasma, ajudando uma detetive a solucionar um caso, não é? Ele, casos. Não, ele é um detetive vivo, mas não sei porque ele chama espírito. Não sei se ele morreu, eu já não lembro mais. Acho que talvez ele tenha morrido. É, eu também vou te falar. O espírito não é alguma coisa que eu não só... Eu lia muito, mas isso tem... Eu parei de ler quadrinhos, eu fui me cansando muito do meio, de tudo, e fui me afastando. Mas o que cansou foi mais o meio ou o quadrinho em si, assim? O trabalho de fazer quadrinhos é um trabalho absurdo, né? Você fica horas ali, diárias, então isso também é muito desgastante. Mas o meio também é bastante... Bom, você estava lá na CCXP, sim, né? Sim, sim. Tipo... É uma maluquice, né? É uma loucura. Mas você não pensa em fazer mais nenhum quadrinho? Não, não. Mesmo que você não desenhe, não, assim? Não, não penso, não. Pô, você é o melhor, Mattarelli. Não, que isso. Não. Não, e seus livros são demais também. Pô, você... Não, deixa... Não que tem um monte de gente nova chegando aí, tem que dar espaço, né? Mas o que é? É uma decepção com o mercado em geral? É uma decepção com muitas coisas, muitas decepções, eu diria, e... É isso, eu me encontro mais na literatura, eu acho que eu vou mais fundo na literatura. Saquei. Tem sido mais intenso e mais prazeroso para mim, então... Mas o quadrinho é parte da minha literatura acho que tem muito desse meu trajeto pelos quadrinhos. Você seria um análogo a um Alan Moore, assim? Não. Muito mas um quadrinista super conceitual e super com ideias mais firmes sobre obra e como deve ser a postura do mercado. Eu estou experimentando cada trabalho meu. Eu sou novo, estou numa experimentação. Não tenho nenhuma certeza. Mas acho que tem sido uma tendência vários quadrinistas partirem para a literatura, porque chega um momento que você percebe que a imagem ela impõe demais. Né? Então, o texto dá... meu leitor é mais criativo e mais parceiro meu lendo do que vendo os meus quadrinhos. Eu acho que ele pode ir mais longe e preencher mais os vazios que eu deixo. Eu acho que o quadrinho a gente faz... muito trabalho para o leitor, né? Tipo assim, é muito mais fácil para ele ler. É muito mais fácil. Tem só que é muito coisa... mais difícil para a gente. É, exatamente. Demora muito, demais, né? Demora demais. E qual é o que você quer abordar nos seus futuros trabalhos literários? Não, eu me trato, é o meu tratamento. Eu cada livro, estou tratando alguma questão
que eu estou vivendo. É um pouco isso. Para exorcizar alguma coisa dentro de você, assim? É, para eu aparentar essa calma e... Porque por dentro são um turbilhão de nervosismo e ansiedade. Eu sou muito ansioso, muito ansioso. E como é que você lida com a ansiedade? Só escrevendo mesmo? Não, tem... não. Rebite, baseado também. Tudo baseado, uísque, cogumelo, tudo que me acalme. Então, você gosta de tomar cogumelo? Eu voltei agora, desculpa, não vamos falar sobre isso. Tudo bem. Não, porque a gente já falou disso abertamente. Entendi. Aqui também. Já tomou, inclusive, no podcast. Ah, é legalizado. Mas se não quiser aqui, falar, né? Tudo mas bem. Relaxa. Não, é isso. Mais espiritual, isso. Soul search. Não é espiritual, não. É, tem a ver com sensorial, com experimental mesmo, com criação, com trabalho. Sim. E quanto tempo você leva, em média, para terminar um trabalho? Você define, assim, começar, ou ele vai sendo criado conforme você vai fazendo? Não, ele tem o tempo dele. É uma história que vai me sendo contada também. Eu sou quase um instrumento daquilo. Eu deixo aquilo... Não tenho pressa, não tenho... Eu escrevia muito rápido, agora eu levo bastante tempo lapidando mais, deixando descansar, justamente dando distância... para que eu possa ler como um leitor, assim, com distância. Sim, entendi. Isso me ajuda. Como que você vê esse mundo mais novo que a gente vive, assim, que tudo é muito planejado, assim, nesse sentido, assim? Ó? É, eu acho que é muito chato. O pessoal se impõe muitas metas, impõe número de capítulos, de páginas, antes de começar uma história. Bota um título em algo que não sabe nem o que é. Eu vejo isso muito com meus alunos. Tem uma... isso é um problema, esses cursos que ensinam roteiro e técnicas de roteiro, isso não tem nada a ver com literatura, né? Roteiro a Ana Mulaert falou, uma entrevista que eu fiz com ela, o cinema tem muito a ver com música, ele tem muito a ver com o tempo, a literatura é um outro tempo, é uma outra coisa, você não precisa se preocupar, não tem fórmula, uhum. Não tem muita fórmula, tem, sei lá, tem verdade, tem mergulho. E a atuação, para você? A atuação é... Eu entrei como um policial infiltrado, na verdade. Me convidaram para atuar, eu nunca tinha pensado. Mas eu estava escrevendo minha primeira peça e achei que era interessante. Eu vivo... A base do meu trabalho são vivências. Então, viver algo novo é sempre bom. E aí foi acontecendo. Acontece às vezes. Sim, mas você me parece ser mais tímido, né? Eu sou tímido, mas a maioria dos atores são tímidos. É, mas aí você, quando tem para fazer um papel, você encarna bem, você... Encarno. Você é mais metódico, você tenta criar alguma... Extremamente metódico, tento criar tento chegar ali no... quando eu trabalho, basicamente, fiz uma peça só como ator, então... No cinema você está muito protegido por uma equipe, você não está, a exposição vem quando isso sai. Sim. Enquanto você está trabalhando, é uma equipe que você convive, que vira uma família, você não está exposto, são pessoas trabalhando no mesmo sentido e se cuidando nesse sentido, então não tem muito isso, a não ser que você pegue um diretor ruim, uma equipe ruim. Você tem vontade de dirigir um filme? Nenhuma. Eu sou autor, eu não acredito muito na autoria. Apesar desse David Lynch aqui, esse piso e essa, que eu acho que é um autor, acho que são poucos os diretores que conseguem ser autores. Eu não sei como seria na minha vida ter que lidar com todo respeito e carinho e afeto e com direção de arte. Eu não consigo lidar com pessoas que se alimentam do trabalho dos outros, que não criam. Eu não consigo. Para mim, a criação é rabiscar, é caderno, e não apropriação e tendência. Mas você não acredita em criação em conjunto? Tipo assim, o diretor, ele dá o tom, e aí o diretor de arte, ele cria alguma coisa em cima de uma indicação do diretor, mas ele não precisa estar... Não, mas ele não vai em cima do diretor, ele vai ver as tendências, ele vai ver o que estão fazendo, ele vai dar uma chupadinha aqui, ali, ele vai pegar e vai tentar te vender uma coisa que já está pronta, que não é dele, nem sua. Mas você está dirigindo, está trabalhando e você aceita.
É legal você falar isso, que tá tendo uma puta discussão agora sobre inteligência artificial, só que as pessoas meio que já fazem isso, né? Que a inteligência artificial faz. Que é pegar a referência de outras pessoas e usar como se fosse Eu dela, acho assim. que a inteligência artificial está nos surpreendendo. Não sei se vocês viram os vídeos que fizeram a partir como seriam os seres humanos, que é um carnaval alucinógeno, assim, de monstros, porque ela se baseia no que ela vê, no que postamos, né? E ela sabe quem somos muito mais do que tentamos disfarçar. Ela sabe, ela está vendo o ridículo que é. Então, mas o A gente, ou nós, acreditamos que não, que nós somos super descolados e bacana e... você está achando interessante essa coisa da arte pela inteligência artificial? Acho interessante, vi coisas muito interessantes. Então, o pessoal já. Eu vi muita gente postando: ah, não pode ter isso mais. Só que é, tipo, tudo é uma ferramenta nova que você pode usar para o bem e para o Claro, mal, né? tenho visto coisas incríveis, incríveis mesmo, assim. Acho que é um diálogo com algo que está nos vendo melhor do que nós mesmos. Nós estamos colados numa coisa e não estamos tendo distância para olhar esse momento ou o que somos agora. Você acha que você fica hoje em dia com algum medo ou receio de ser totalmente criativo, falar o que você quiser nas suas obras por medo de um pensamento hoje mais, sei lá, mais censurável das pessoas e mais politicamente correto ao extremo, vamos dizer assim? É impressionante as críticas que você recebe. Eu acho que eu tenho personagens de vários tipos. E muitos pensam completamente diferente de mim e expõem coisas que eu não gosto, mas que acho que é importante refletir. Isso acontece e continua acontecendo no meu trabalho. Mas existe uma polícia e uma cartilha agora que beira o insuportável. Mas eu não respeito, porque eu acho que se alguém tiver me lendo, se alguém que seja o primeiro livro, você pegar todos os meus livros, acho que consegue entender quem eu sou, a minha integridade, a minha posição, quando eu estou sendo irônico, quando eu estou refletindo. Eu luto por isso. Essa loucura de revisitar obras do passado e tentar corrigir as obras do Jamais, passado. jamais. Eu acho tão Tipo, bonito o pegar um livro erro. seu e reeditar Jamais. ele inteiro para se O adequar ao... Tintim passou por isso, né? Jamais, Não, saiu o Ferrez e o Thiago lá da Comic Zone, lançaram o Mundo Pet, uma coletânea de histórias minhas, e veio junto o meu primeiro fanzine, que é horrível. Eu fazia 4 páginas por dia tentando ser o Angeli, o Laerte, tentando me adequar ao mercado. Mas quando eu vejo, eu acho lindo, porque é o meu primeiro passo ali. Eu jamais mudaria nada nos meus livros, a não ser que tivesse que mudar, né? Eu digo isso porque eu já tive que mudar o nome de uma escola que eu citava, porque o advogado da editora achava que podia dar problema. Então, aí, eu não quero dar problema para a editora também. Não é tão importante para mim isso. Eu mudei o nome para Fezes, o colégio. Ele tinha um nome parecido e é isso. E como que você trabalha com os editores assim? É incrível. Depende. Eu estou no meu quarto editor lá na Companhia das Letras, né? Porque alguns saíram e agora estou com uma menina muito jovem, mas que tem a Luara França, que teve uma leitura incrível do meu último livro, que é um livro muito difícil. E que um editor eu ouço muito mais do que um amigo, alguém próximo, porque é alguém que tem um olhar preparado para isso. Então eu fico aberto, luto pelas coisas que eu quero, mas geralmente é muito tranquilo e geralmente enriquecem muito o meu trabalho, muito mesmo. E você se sente confortável em se manifestar politicamente, assim? Não, não me sinto, não. Não me sinto. Nem nos trabalhos você se manifesta politicamente. Me manifesto, não eu, meus Sim. personagens, que são, né? Eles têm vida própria, vamos dizer Tem, sempre, eles têm, realmente têm. né? Tarantino falou isso. Pô,
A galera que me critica, mas caramba, esse é o personagem que eu fiz e ele fala desse jeito. Não sou eu que estou por trás defendendo essa ideia, não. É só simplesmente é o rumo que ele toma. A gente teve uma conversa sobre isso uns anos atrás também que marcou bastante. Que a gente bola uma história, a gente cria esses personagens, só que chega uma hora que eles decidem o que eles querem. Não adianta você fazer exatamente. Mas tem uma coisa interessante que eu cito no meu último livro, é uma citação do Otávio Paz, que ele diz, nossos personagens nos julgam, então por mais que eu me sinta diferente ou qualquer coisa, é por isso que eu vou ser julgado. Sim. E eu vou te falar, eu chutaria que você assiste televisão, nada. Não, eu sigo alguns pouquíssimos youtubers latinos, assim, é o que eu vejo. É mais uma rádio argentina que eu adoro. Casimiro. Dolina, A Vingança Será Terrível. Eu ouço uns programas muito... Não tenho televisão, vejo há muito tempo. Eu não sei o que acontece, eu não tenho nenhuma relação com futebol. Eu costumo dizer que eu não sei se Zagallo é um estádio ou um time. Eu não entendo nada. Eu não vi nenhum jogo. Não me interessa. A Copa, você não viu nada? Nada. O mundo externo me interessa muito pouco, principalmente quando eu estou trabalhando, e geralmente eu estou trabalhando. Então, eu estou em outros lugares. Eu leio muito, né? Então, é isso. Eu tento usar o meu tempo a meu favor. Como que é a sua rotina, assim, de... Eu não durmo, né? Eu tenho um problema de insônia terrível e... Eu durmo pouco, eu acordo cedo, eu trabalho de manhã na minha escrita, depois eu cuido da casa, eu bebo muito. Eu tenho uns cadernos onde eu experimento muita coisa. E depois leio, e é meio isso. Eu tento ter uma rotina mesmo, a rotina é muito importante para mim. E o seu tato social, você considera que você é uma pessoa que gosta de gente ou você não se Cada interage? Vez eu gosto menos de gente. Mas você é bom de... Você vai em festas ou reuniões com os amigos, sai para jantar? Já fui. Eu me lembro de ter ido. Eu vou muito já pouco. Nos encontramos eu tenho, vezes. Já. Eu tenho uma vida bastante complexa. Então, eu não tenho muito tempo, tem pessoas que eu gosto muito e eu tento passar meu tempo com essas pessoas. Eu morri, né? Não sei se você sabe, Yuri, eu tive duas paradas cardíacas em 2020, em novembro. Caramba, não fiquei sabendo. Eu não falei muito sobre isso. E isso mudou bastante a minha paciência em relação... Até o WhatsApp eu não respondo mais de gente muito chata. Mas assim... Mas você começou a ver o tempo de uma maneira diferente? Eu não tenho tempo. A verdade é essa. Tinha três artérias entupidas, eu tenho cinco estentes, eu não tenho muito tempo. Tá tudo bem? Não, eu nunca mais fui no médico, eu tenho um monte de coágulo preso, uma hora isso vai escapar. Eu não tenho muito tempo e eu não tenho muita paciência com pessoas que falam o que todo mundo fala e que postam fotos idênticas a todo mundo e que fazem uma dancinha igual. Eu não tenho paciência para isso. Eu não tenho tempo para isso, realmente. Então vou embora, tá? Justo hoje a gente ia fazer uma dancinha. Mas você está se comportando super bem. Não, fazemos. Depois nós podemos fazer uma dancinha. Se vocês me ensinarem, eu tento. Não, mentira, a gente não faz isso. Mas é não. Isso, eu não perco. Eu evito ao máximo perder tempo com pessoas que me fazem sentir que eu estou perdendo tempo. Mas por que você não quer ir no médico? Não, eu vou no médico. Eu não acredito muito em médico. Só aí de você ter pouco tempo é meio... É ótimo. Pô, o duro é os caras terem me trazido duas vezes. Uma vez eu entendo, a segunda eu devia ter processado eles. Eu passei por todo o processo, sabe? Pô, eu tinha ido, acabou. Tava lindo. Hidro. Não, estava lindo. Não precisavam me trazer duas vezes. Você lembra de alguma coisa? Lembro, mas eu não confio na minha memória. Mas você viu alguma coisa assim? Não, eu não vi nada. Teve uma luz que nada, você viu nada, no fim nada, do túnel? Nada. Alguma visão? A sua vida passou pelo seu olho? Um flashback? Às vezes depois eu repensei muito a minha vida. Sim. A minha vida. Acho que ninguém pode chamar a sua vida de sua vida. A vida é... Você vive, acho que...
80%, 90% para os outros. Então, na sua atual mentalidade, você não tem medo da morte nenhuma? Ah, eu não vou dizer que eu não tenho. Eu tenho medo do... Eu uso isso no livro também, uma citação. A morte é doce, sua antessala é cruel. Morrer é horrível. Esse processo de morte, de hospital, de dor, isso é horrível. Sim, mas a morrer em si? Morrer em si é... pronto. Você é espiritualizado em alguma maneira, assim? De algum? Ou você não, acha? Eu tava tentando fundar a igreja de um homem só, eu tava criando a minha religião, né, que só serve para mim, não ia ganhar dinheiro, não ia... Eu fui pegando símbolos importantes da minha vida e dando valor e criando quase uma liturgia para... porque tem valor para mim. Mas agora não tenho nada de... Você não acha meio estranho que o meu pai também, ele tinha muito pouco tato social, os círculos de amigos eram super peculiares quando eles existiam, né? Mas é que todos os artistas que têm um entendimento mais, às vezes, ele tinha um super entendimento na escrita dele da mente humana, né? De diferentes pessoas, uma leitura humana, e uma expressão da condição humana e da cabeça das pessoas muito boa, uma leitura muito boa das pessoas, né? Mas, ao mesmo tempo, nenhum tato social. Mas, você não acha que é meio estranho que o artista tenha essa sensibilidade toda para, né, para escrever e para ler o outro ser humano, mas para botar em prática é sempre uma coisa, às vezes, meio sofrida, assim, né? O problema de conhecer o ser humano é esse. Se você conhece o ser humano, você sabe que não vale muita coisa. Mas você acha que tem que acompanhar essa? Eu vou te dizer. Às vezes você não ganha inspiração, mesmo com as experiências meio negativas de você conhecer alguém ou se expor a alguma situação meio chata. Aquilo não serve, às vezes. Mesmo que você não perceba na hora, mas como uma certa inspiração até para você falar mal daquilo. Serve. Para criticar, serve, né? Serve, sim. Mas é duro passar por isso. Eu posso criar de outras formas também. Sim. Né? Mas, claro, serve. E como é que você se alimenta criativamente, Mottarelli? Você vê filme? Eu experimento muito. Não, eu vivo. Eu vivo. Eu estou onde eu estou e procuro viver. Claro, eu leio. Vejo cada vez menos filme, mas... leio, mas não é aí. Eu procuro vivenciar. Onde eu tô. Mas como é que, se você não é uma figura muito social, como é que funciona mais eu ou tenho menos? Uma janela, eu tenho uma janela, eu vou ao mercado, eu ando de metrô, de ônibus, eu ando. Você faz alguma coisa para se acalmar, alguma coisa tipo mental, de psicólogo, análise, não, yoga? Eu fiz muito psicólogo, não faço. Eu tenho uns cadernos que ali é o meu lugar, sabe? O meu lugar mental é um lugar de experimentação, é um lugar que me acalma, que gera muita coisa, e esse é o meu método de... Nos cadernos você experimenta bastante, mas tem alguma coisa que você freia assim na hora de lançar, que você fala, pô, não posso falar isso? Hoje em dia tem. É? Hoje em dia tem. Eu tive uma crítica outro dia... Porque no meu último livro, eu falei que tinha algo sobre o criado mudo do personagem. Caramba. Ah, era racista. Tinha que falar mesinha de cabeceira. E tá certo. No próximo livro, eu tô falando mesinha de cabeceira. Não tô falando mais criado mudo. Mas é isso. Você tá sendo policiado por coisas que... eu aprendi, são as palavras que eu aprendi, né? Quando você aprende uma palavra como essa, eu nunca tinha parado para pensar que é um criado mudo, um criado que não, com deficiência, audiomuno deficiente, sei lá. Era um escravo que eles botavam mudo, surdo, para ficar do lado ali. Então, mas eu estou falando de pequena mesa que eu uso e que é muito importante para mim, onde estão meus livros, minha luminária e tal. Eu chamava assim porque foi assim que eu aprendi. Agora eu reaprendi
E vou falar a mesinha de cabeceira. Eu não sei se pode pôr mesa de cabeceira, ou aí pode parecer que ela é maior do que ela é, sabe? Pode parecer que eu estou ostentando. Uma então, pequena acho que eu vou mesa. Falar mesinha, porque ela é pequena mesmo, é muito bonita. Mas ela é pequena, eu não vou tentar ostentar. Mas... É bom que vocês tenham humor, eu gosto disso. Isso é uma coisa que eu aprecio muito. É, que legal. Olha. Eu lembro que eu mostrei. Primeira pessoa que fala isso pra gente, mas não, muito bom. Eu mostrei os vídeos do Gangbang que o Tony fazia com a gente, inclusive o Montarelli gostou pra caramba, pra né? Pra caramba, gostei muito mesmo. Pô, Briano. Mas o. Mas o que que te atrai? Num... O que quando você vai ver um filme. Um livro um também. Um livro ou alguma coisa. O que que te atrai? Super-heróis? Pelo amor de Deus, não vejo super-herói. Eu vi. Eu detesto esse universo super-herói, é uma coisa que eu nunca. Nunca gostei, nunca me atraiu, mas eu fui ver o Coringa lá com o Joaquim Fênix, aquilo é maravilhoso. É, então, aquele Taxi Driver, né? Era pro Scorsese fazer, inclusive. É, tinha que ser, não precisava. Só que ele olhou e já falou, já fiz isso, provavelmente, né? É, mas é lindo. Eu acho, esqueci o nome do personagem do Taxi Driver, vamos chamar o taxista. Travis Bickle. É isso aí. Né? Ele não dançava. Né? Esse dança, isso é uma grande diferença. Ele combina também com aquele um pouco o rei da comédia, parece. É verdade, tem essa, tem isso também. Ele compartilha mais ou menos mais ativamente da sua filosofia de vida, que é um anarquismo total, né? Não, eu não vou dizer que eu sou um anarquista, eu vou dizer que eu não me filio a nada, eu não me filio, não faço parte, não tem alguém que eu falo, nossa, que bacana, eu vou lá. É claro, eu voto, tive que votar depois de 30 anos, é o que eu digo. É horrível dizer isso, mas tive. Antes eu anulava, porque é uma posição política também. Sim, anular o voto. Não é? É uma posição. É o que eu fazia, não é o que eu faço agora, porque agora não dá para brincar. Eu nasci em abril de 64. E aí foi inacreditável ver o que aconteceu na penúltima eleição, foi inacreditável. E eu tenho muito problema com a realidade, eu nego a realidade, eu tenho a minha vida própria, a minha realidade, eu tento evitar um pouco isso. Não sou anarquista também, sei lá, eu só não confio muito... É porque o rótulo do meio é o isento, né? Que é chato, né? Se você não se filia a nenhum rótulo, você já tem um outro rótulo também, que é isento. É. Né? Isento pode ser bonito, isento. É, muitas coisas mudaram, né? Antigamente... Não posso falar isso. Não? Pode? Não posso falar. Não posso falar. É sobre o criado mundo? Eu falo... É por aí. Mas antigamente, por exemplo, vou falar só uma parte. Eu lembro que eu li isso há muitos anos numa revista... quando o auge da AIDS, quando estava acontecendo e que estavam noticiando a AIDS, e eu lembro que um paciente que foi diagnosticado de forma positiva, ele falou que quando ele pegou o resultado e leu positivo, ele achou que positivo era uma coisa boa. Então, eu sou desse tempo que positivo era uma coisa boa e muitas outras coisas... tinham um significado completamente distinto do que tem hoje e estão se tornando hoje um lugar muito comum e muito repetido. Isso. Sem reflexão nenhuma, eu acho. Você sente que teve uma inversão no mundo muito maluca, assim, de... Tipo, politicamente correto, antes era uma coisa muito de direita, assim. Tipo, veio do governo do Ronald Reagan, esse termo, assim, né? Mas é um movimento mundial, se você perceber. Sim. Igual foram as ditaduras. É um movimento mundial, realmente. Uhum. É a mesma coisa. O que eu digo, assim, quando... Pô, a gente vê hoje, assim, a galera falando, a Globo é legal, a Globo tá do lado certo. É meio maluco, né? É a mesma Globo que derrubou o Lula. É? Não é? Sim. É a mesma, é ela que derrubou. Sim. Aí agora ela é legal porque é isso, é a Globo, caramba. Então. É um mundo muito maluco que a gente tá agora, né? Não, e tem um monte de amigos que vão pra lá pra sobreviver ou pra... Uhum. É isso. Você considera isso um artista, às vezes, vender? Quando o cara vai meio pra... Eu me vendo, eu tenho que pagar conta também me prostituo, mas eu tenho um nível mínimo de decência até onde eu vou. Trabalhar na Record não é pior, não? Do que na Globo? Então, eu não trabalho em nenhuma delas. Eu não sei. Eu não sei o que é pior. Não sei se é pior. Qual que você acha que é o... Você falou que você
Qual que é o limite, assim, pra você, assim, de o que, que você faz, o que, que você não faz, assim? Ah, eu listo nos livros do Kafka, vai me vendo, é isso. É, não, porque a gente tem meio, né, que não tem, o mundo é muito maluco, assim, de... E sempre foi um pouco assim também, né, do artista ter que fazer alguma coisa. Eu dou aulas, é o que eu faço. É, porque o artista, aula, na verdade, é o anticapitalismo, né, ele representaria, né, mas ele tem... Não tenho nada a ver com isso, eu não entendo disso, nunca busquei isso. Mas eu preciso, claro. É, eu não gosto. Sempre tem uma posição meio que capitalismo é meio que um sanguessuga da sociedade, que é mesmo, né? Mas o artista precisa do capitalismo para sobreviver, né? Aí você tem, sei lá, suas escolhas. Até onde eu também sei, por ser uma pessoa. Esse acho que é um outro grande problema. Não só sou ansioso, como sou extremamente sensível. Então, com o tempo, o que o tempo me ensinou é saber até onde eu aguento. E tem coisas que eu não aguento, que eu me corromperia totalmente, eu me destruiria. É, se eu me... É isso, se eu trabalhasse com algumas coisas que eu tenho profundo desprezo. Lembra que tinha aqueles anões da Previdência? Lembra disso? Os anões da Previdência? Ah, sim, é verdade. Teve um escândalo. É que eu político. Vi uns anões mesmo. É que eu estou muito no Twin Peaks aqui, eu vi uns caras falando ao contrário. E aí um desses anões da Previdência chegou um dia lá em casa e aí ofereceu assim, emprego para todos os filhos do meu pai, inclusive eu, para o resto da vida, dinheiro até dizer chega para o meu pai escrever uma biografia dele, né? Uma biografia falando mais ou menos bem dele. Aí meu pai nem a pau. Ele não escrevia. Ele... Já que quiseram botar ele na Globo, tipo como uma espécie de um Arnaldo Jabor, ele falou, nunca vou fazer isso. Novela, ele falou, nunca vou escrever novela. Aí eu falava, pai, por que você não escreve uma novela maneira dessa na época, né? Ele falou, eu não vou escrever isso jamais. Aí isto é, todo mundo queria contratar ele. Ele sempre foi um cara autônomo num esquema que... Se ele não produzisse, ele não ganhava. Ele nunca teve esses planos, contratos. Ele falou, não quero ficar preso a ter que obedecer uma emissora, ou obedecer, sei lá, ter que submeter meu trabalho para alguém falar alguma coisa. Eu quero falar o que eu quiser e tal. E o dia que, sei lá, o Globo, né, que ele escrevia para o jornal e para o outro, Estadão, né, tiver isso, eu vou embora. Ele falou, eu vazo. É, mas é isso, eu também falei muito não, mesmo não podendo, às vezes, mas eu sabia, porque tem trabalho que você pega para ganhar, sei lá, vamos chutar, 3 mil, que quando você está trabalhando, você fala, eu pagaria 18 para não estar aqui. Uhum. Então, eu tento fazer esse cálculo antes, quanto eu pagaria para não fazer isso, e aí, é isso que eu tento. Mas eu acho que é muito mal que a sociedade... E assim, eu vejo pelos artistas cada vez mais novos, e a pessoa, tipo assim, o conceito de se vender não existe mais. Não existe. Tipo assim, as pessoas querem se vender barato pra marca, querem, hoje em dia. Elas vão ser celebridade, elas vão ter seguidores, elas vão... Isso, assim, quando você tá afiliado com uma marca, mesmo que você não tá ganhando quase nada não dela, é legal pra você legal, isso agora. Né? O pessoal paga pra usar uma camiseta com o nome de uma marca. E eles pagam por isso. E como? Para fazer propaganda da marca que eles pagam uma grana para andar no peito escrito... Sim. Nike. Adidas. Não é? É. Paga. É, sim. Verdade. É uma... Então, mas é uma maluquice, porque eu lembro que quando eu cresci ainda tinha isso. Sabe? Pô, um artista de verdade não pode fazer isso ou coisa do tipo. Agora acho que eu não sei se essa linha existe, mas... Eu não me considero um artista de verdade, assim, não me considero, juro que eu não me considero, não me identifico com isso, eu acho que eu sou muito mais um artesão, eu não tô, mas é isso, acho que as pessoas hoje se deslumbram com coisas que eu acho muito triste, os valores. Eu achei que a pandemia, o que ia trazer de bom, seria que nós repensássemos o valor das coisas, mas não ajudou em nada. Por um momento parecia que ia mudar as coisas, né? Parecia, porque somos pessoas sensíveis e ingênuas. Eu sinto assim que as pessoas nem lembram mais que teve a pandemia do jeito não, que foi. Não, a gente tem a memória muito curta, né? É o que parece, assim.
É, uma das coisas mais bizarras da pandemia foi descobrir que as pessoas não lavavam as mãos. Pelo amor de Deus, a gente indo em restaurante, né? Por favor, era uma campanha, galera. Agora é sério, depois de ir no banheiro e limpar a bunda, vamos lavar as mãos, hein? De verdade, não só aquela aguinha, hein? Caramba, cara, que horror, cara. Eu tenho um meio toque, eu lavo muito a mão, mas nos prédios de São Paulo antigo, acho que no Rio também, tinham uns cartazes na parede nos anos 70 que era favor não escarrar na parede. Nossa. Quer dizer que antes, pô, no chão, tu vai, mas na parede, nossa, quem escarra na parede? Mas foi educado, teve uma campanha e hoje... É, o ser humano é complicado. Tinha campanha para lavar o pinto, cara. É verdade, verdade. Tipo assim, precisa de uma campanha pra... Eu não peguei essa época. E, aliás, me alertou muito, obrigado, essa campanha. É álcool gel? Álcool gel, né? Não, tipo assim, tinha uma campanha, assim, porque tava dando muito problema e as pessoas estavam ficando doentes mesmo e caindo e sabe assim... É, tipo assim, pra chegar num ponto que alguém tem que colocar um cartaz pra te lembrar, é importante você fazer isso. É verdade. Mas você não acha estranho, imaginar, às vezes, que coisas que a gente vai ver daqui a 20 anos, né? Que as pessoas vão olhar nessa época e vão falar, isso como, é igual a escravidão, quando a gente vê como o racismo era mais radical no passado, e a gente olha e fala, caramba, como que as pessoas poderiam achar aquilo normal? Eu imagino daqui a, sei lá, 30 anos, vai, 50, o que que essa época a galera vai julgar como totalmente ter sido um comportamento totalmente anormal social, assim, entendeu? Às vezes eu fico só vislumbrando. Você tem algum chute? Eu tenho algum chute, tipo, maconha é o meu maior chute. A criminalização da maconha, eu acho que vai ser uma parada que vai ser vista como um total coisa, como, igual a lei seca uma época, vai, que não fazia o mínimo sentido. Os animais, infelizmente, eu acho que isso vai ser visto como um total absurdo. Né? Mas os pets, você diz? Ou também. Todos os animais, porque isso também é uma loucura, né? Também, a quantidade também. De... Mas eu tenho uma teoria que, se vocês perceberem, é porque abriu muito pet shop. Uhum. Muito. Agora está começando a equiparar a sex shop. E eu acho que vai ser o próximo momento. Agora vai ser plugs. Está crescendo igual pet shop. Eu acho que eles viram que animal enche o saco. Dá para se divertir com umas coisas de plástico. Eu vou te falar, eu acho que as pessoas também perderam um pouco das inibições que a gente tinha mais no passado. E agora a galera não liga muito de, sei lá, de esconder que tá indo num sex shop, de esconder qualquer coisa. Mas pra que esconder isso? É autoajuda, não é? Mas às vezes é uma coisa natural. Quando você vai comprar um remédio de hemorroida, você não quer que o mundo inteiro saiba. Não, eu vou na outra farmácia. Não vou na que me conhece. Será que vai ter um sex shop tipo Pets, assim, gigante, assim? Vai, eu acho que vai. Eu acho que tá indo pra isso. E acho bom, acho bonito. Você tem bastante gatos, né, falando de... Morreram, tem só um agora. Todos? Tinha um monte. O tempo faz. Quantos vocês tinham? Uns... Tinha cinco. Cinco, né? Eu lembro que eu não fui lá, tinha um monte. De... Tem uma velha agora. Ah, bonitinho. O que é sobre os gatos? O que é sobre os gatos que te fascina mais? É, porque eu sou um estúpido, eu caí em tudo que me venderam, sabe? Eu casei, eu tive filho, eu tive animais de estimação, que são as grandes roubadas para te prender, e aí a gente cai. E eu caí em todas. Ah, mas é demais, né? Cachorro é demais. Você nunca... Cachorro você já teve? Já tive. Ah. Tudo é demais. Mas tu prefere gato? Não, não prefiro nada. Eu agora quero, como diria o Woody Allen, eu quero uma herpes no máximo, no lado. Eu não quero mais nada que eu tenha que cuidar, que eu não possa viajar. Eu não quero. Como eu bebi na sua caneca, desejo atendido. Herpes, daqui a uma semana. Mas leva o meu gato, então. Mas eu tenho cachorro, mas eu gosto de gato também. Mas eles envelhecem, é muito triste ver eles envelhecerem, é muito triste. Sempre quando você pega um animal, você tem que fazer um preparamento psicológico. Mas que um não dia faz, você vai porque perder, eles são bonitinhos, eles são a vida, a vida é isso. Depois é tão deprimente e... É, um pouco, né? Você tem quantos filhos, Antarelli? Eu tive um e fiz uma vasectomia psíquica. Nunca mais vou ter filho, nunca mais. Com a força da mente, você fez essa vasectomia? Fiz, psíquica. Eu fui fazer real, mas eu era jovem, não quiseram fazer, eu fiz uma psíquica. Entendi. Mas como funciona essa vasectomia psíquica? Perceber a hora que você tem que sair. Olha, bem colocado. E sair. Saquei, entendi. Mas...
Mas o seu filho tem quantos anos, mais ou menos? 28. Ah, 27. 27, 28? 27, 27, desculpa. 27. E ele é, mexe com arte, vai num caminho totalmente diferente do seu? Não, ele está trabalhando com cinema agora. Com, cinema? Com, mas parte de... Técnica? Contra-regra, essas coisas. Ah, como é que, aliás, cinema, como é que foi a tua experiência lá no Cheiro do Ralo? O Cheiro do Ralo foi incrível, incrível. Era incrível aquilo. Quem dirigiu foi o Heitor. Imagino que tenha sido um marco bem diferente na sua carreira, assim, de minha disposição. Vida em tudo foi completamente, mudou completamente minha vida social, existencial, profissional. Foi muito importante para mim. Foi seu, depois o primeiro livro, né? Foi meu primeiro livro, é. Como que é, assim, você estava esperando alguma coisa do tipo? Não, assim? Não esperava, o livro nem ia sair, o livro ficou na gaveta, é que o Arnaldo Antunes leu e mandou um e-mail, eram meus editores que cuidavam do meu e-mail, que eu não tinha paciência. Eles falaram, se o Arnaldo permitir usar esse e-mail na quarta capa, a gente publica o livro, então o livro só existiu por causa disso. Caramba! Mas muito rapidamente ele aconteceu, foi, não tinha nenhuma expectativa. Por que ele não ia sair? Porque minha editora, eu fazia quadrinhos, e eles falavam, teu público quer quadrinho. Então, ou bota desenho aí, ou... Não interessa o teu público. Você se irrita se alguém pergunta para você o que, que você quis dizer com o seu trabalho? O que, que esse trabalho quis não, dizer? Não me irrita, nem um pouco, mas eu não sei dizer o que eu quis dizer. Naquele momento, eu não quis... Na verdade, é uma conversa comigo, eu realmente... Enquanto eu estou fazendo, eu não penso que isso vai sair, vai ser publicado, que alguém vai ler. Eu estou ali, eu estou conversando comigo, lendo um livro que está se formando na minha frente ali. Não quero dizer nada. Então você não se irrita com essa pergunta? Não. Então o que, que você quis dizer com isso? Eu não sei. Eu acho que eu... Não sei. E quando as pessoas te dão... significados para a sua obra que você realmente não, nem viu ou nem pretendia ter significado? Você gosta disso ou você fica meio, ai, que besteira você ter... Não era nada disso, mas parabéns por você ter tirado isso daí. Não, eu não leio tese, essas coisas, porque não dá, porque fala... É muito estranho você ler alguém dizendo o que você pensou ou quis dizer num momento que nem você sabe o que quis dizer. O que eu ouço muito, que pode parecer arrogante, eu peço desculpa por isso, mas é o que eu ouço muito, é que dizem, pô, teu trabalho, nem vou falar nada, devem falar muito. Então, é isso que eu ouço, que falam muito, mas não sei o quê. Então, é alguém isso. Alguém te manda essa elogio? Geralmente falo, nem vou falar, fala porque nada. Você deve ouvir muito sobre o seu trabalho. Aí ninguém nunca fala nada. Não. Então... já ouvi isso. Não é? Eu já sofri disso na época. É bom, porque... Eu falava algumas garotas, ah, você é o maior garanhão, né? Deve sair com todo mundo, por isso que eu nem falei com você. Tá? Se eu vivo nessa neurona, não vai sair com ninguém, porque ninguém fala e acha, todo mundo acha que eu saio com um monte de gente, aí não nem fala, que eu não ia perceber. E mas ela tava certa. Ela tava certa. Mas o... Pô, agora eu perdi até o mas fio da minha. Eu vou te dizer assim, é igual o Stan Lee, ele tinha, as pessoas ficavam tentando... Você não acha que hoje tem uma vontade de se mastigar tudo para as pessoas e tudo tem que ser explicado, tintim por tintim. A subjetividade ou a interpretação, às vezes, de uma obra, me parece que, tipo assim, só quando é uma coisa muito independente, artística, mas antes tinha esse fator, o próprio Taxi Driver que vocês estavam falando, que é um filme muito mais aberto a interpretações do que, a visões do que está acontecendo ali, daquele personagem. Cada um pode tirar coisas, é subjetivo que você pode tirar daquele filme, mais ou menos, né? Apesar dele ser bem direto em algumas coisas, mas é subjetivo que você absorve dali, né? Sim. Várias pessoas têm compreensões. Toda vez que eu vejo, eu tenho uma visão completamente diferente dele. É diferente. Então não tem, na verdade, uma explicação, tudo requer uma explicação do que aquele fim significou, por que o autor... E o autor, hoje em dia, aliás, o autor e o diretor. Lembra quando os autores e diretores tinham uma aura misteriosa em torno deles? Você não sabia direito
quem era você. Talvez ninguém nunca tivesse visto seu rosto, Mutarelli. Verdade. Você era só um autor. Alan Moore, muito tempo eu imaginava. Verdade. Como é que era a cara do Alan Moore? Eu nunca tinha visto. Eu falava, queria tanto ver o rosto desse desenhista. E hoje não. Quando você vira um autor, alguma coisa, você tem que assinar um contrato midiático completo. Que você tem que ser gente boa, tem que falar com seus fãs, tem que dar um exemplo comportamental de vida e ainda tem que ser um escritor maneiro, acessível, de preferência, para várias idades, né? Caralho, é por isso que eu tô fazendo esse podcast, pessoal. Não, a sua achei que comigo casou tudo isso, eu tenho isso naturalmente, tudo isso bem naturalmente. Mas você não acha meio injusto hoje em dia ter essa cobrança? O que eu acho injusto é tratar, porque isso, quando você emburrece as pessoas, explica demais, ou, eu acho que você emburrece mesmo. Se você tira esse espaço criativo que é a subjetividade. E também tem essa coisa, sabe? Você está escrevendo um livro, por que você tem que explicar? Sabe? Você já se expressou aqui, você tem que explicar o que você quis dizer de novo, sabe? Assim, a pessoa não pode só ter uma jornada sensorial sobre aquilo e ficar com isso? Exatamente isso, é o que eu falo muito para os alunos, não é o que o autor quiser, é o que aquilo diz para você, é uma outra relação. Porque eu sinto que é um pouco isso, assim, né? A gente que escreve, muito, assim, é muito uma batalha entre você não querer... Você quer se esconder e você quer se conectar com as pessoas ao mesmo tempo, né? E, o livro é meu enquanto eu escrevo. Depois que ele sai, ele é de quem lê. Se a pessoa fala que o fim é aquilo, é dele, eu... É, e fica um desafio, assim, né? Sempre de, mas você sabe o que você quis dizer com isso? Aquela, sabe? E eu já vi o David Lynch putasse uma vez com um repórter, que o cara falou, pô, mas você sabe o que você quis... Eu sei, mas não vou ficar te explicando aqui. Você vê o filme e... O que eu quis dizer muitas vezes é o que eu não pude dizer. Então eu transformei numa grande alegoria para dizer algo que eu não posso dizer. Tem coisas que não pode dizer. Não posso dizer não é por essa patrulha, por essa. É algo que se eu externasse verbalmente, eu deixaria de ser. Eu não posso dizer realmente. São coisas que eu não posso dizer. É, essa é a diferença. Não sei, no Twitter falava o que você quer falar de uma vez, hein, né? Em vez de você fazer uma jornada que realmente a pessoa tem que viver aquilo e sentir alguma coisa ali, né? Como que você vê o cinema nacional aqui, Mutarelli? Você gosta dos filmes nacionais? Você é um apoiador do cinema nacional? Você é um crítico ferrenho do cinema nacional? Eu apoio tudo. Eu não acompanho muito, não sei muito o que está sendo feito assim. Entendi, mas tem algum diretor que você admira, brasileiro, de cinema, fora o Heitor Dalia, né, que você vai ter que falar. Adoro a Ana Mulaert, sim, adoro trabalhar com ela, sim, eu adoro. Quem mais? Carim, tem gente boa, não tenho acompanhado realmente, mas tem gente boa, tem gente jovem aí pra caramba. Isso é uma coisa que eu acho interessante. Tem pessoas de outras classes. O cinema antes era para poucos, era um clube fechado, né? Hoje... Deus abençoe a pirataria, né? Hoje tem muita gente fazendo cinema que vem de muitos lugares, isso é importante. Sim, mas você, por exemplo, você tem alguma aspiração profissional, algum sonho seu que você fala, putz, eu queria muito... trabalhar com alguém, fazer algum projeto ou ainda tirar alguma outra coisa? Eu não tenho nenhum sonho, nada. Não quero nada além do meu trabalho, de poder tocar nada. Não ambiciono nada, realmente. Nada. Você é um cara materialista, em algum sentido? Você faz alguma coleção? Você coleciona alguma coisa? Coleciono. Não pode falar. Não posso. Eu tenho um altar pagão. Eu tenho um altar que eu guardo coisas que eu acho que são valiosas. Mas qualquer coisa. Geralmente é quase lixo. Não, os outros consideram lixo, mas deve ter algum valor sentimental. Mas tenho relíquias, assim, coisas que devem valer muito. Por serem muito antigas. Eu coleciono coisas que... Eu falo, isso aqui tem que estar no meu altar. Às vezes uma tampinha de caneta, uma coisa assim, mas... Mas não são coisas caras, né? Não são coisas caras. Sim. Você não pira de comprar, tipo, um computador maneiro pra você escrever onde? Não, num computador simples, que funciona. É um lixo, mas ele
Funciona. Você não pensa em trocar para um MacBook Pro? Eu detesto a Apple e a ditadura da Apple de ter que tirar todas as entradas. Eu não posso botar mais meus HDs. Eu tenho que depender da nuvem deles. Você acha que eu vou querer trocar de celular todo ano para ter uma câmera? Eu não quero, e essas coisas não me seduzem. Certo. Mas, o que você acha desses caras, esses milionários, tipo Jeff Bezos? Bilionários. Bilionários, né? Esses ele caras perdeu que realmente... bastante agora comprando o Twitter, ele perdeu... O Elon Musk. Eu ia até falar dele também. Falando, são todos mesmo, né? Devem ser extremamente infelizes. Quanto mais você tiver, mais você vai ver que não te sacia, não é isso? Não cobre esse buraco, não vai ser tendo dinheiro ou comprando ou botando tênis, mas não vai, ou indo para a lua, ou não vai. O que você sente que é uma vida saudável, Mutarelli? Não sei. Que não, uma vida feliz? Não, feliz, saudável, eu não sei, eu quis dizer saudável nesse sentido. Assim, nesse sentido, eu acho que você tá bem com você e com os poucos ali, ter um tempo para você, acho que isso é... ficar fora disso tudo um pouco. Então, eu vou te botar uma pergunta hipotética. Então, se caísse 10 milhões de dólares na sua conta agora, e é seu mesmo, vai. Alguém errou um negócio de direitos autorais e na Não, se errou, Arábias, eu vou consertar. Né? Porque eu tive os erros que eu tive, eu conserto. Eu não quero que não é meu. Se foi um erro, não é meu. Um erro, eu estou dizendo assim, na contabilidade de uma editora sua que não teve viu os direitos autorais então, e aí mandou... Teve, eu vou lá e corrijo, eu falo, isso está errado. Não, um erro deles. Eles falam, aí a gente não transmitiu o dinheiro que a gente devia. Tá bom, o dinheiro é seu. Tá bom, tá, entendeu? É ele vendeu muito, sei vendeu lá, no muito. Afeganistão, tá, você não sabia. Sim, lá e aí é verdade, lá. Veio para lá. Lá grande bombando. Mercado. E vier quanto? 10 milhões de dólares. Eu não sei o que é isso. Eu não sei o que é. Se você falar mais do que, sei lá... 50 mil, eu não sei, não consigo pensar isso em 10 milhões. Eu não sei o que eu faria de diferente. Não daria, pelo menos para as pessoas? Claro, claro. Eu tento cuidar dos meus, de quem está próximo, de quem precisa. Sim. Tento realmente, por menos que eu tenha. Não quero... Dinheiro eu não coleciono, não quero, não tenho realmente nada que eu queira. Realmente. Sim. Material, assim, você falar. Eu pensei assim, se eu tivesse muito dinheiro, eu gostaria de fazer uma ONG de cachorro de rua. Sei lá, pegar uns cachorros, botar num... Tipo, se eu tivesse uma grana, sei lá. Eu acho que o dinheiro pode parecer cafona e clichê, mas às vezes ajudar os outros faz bem, né? Faz, claro que faz. Para você, principalmente. Também para a gente. E eu claro que ajudaria, mas... Mas você não pensa em ter um iate, nem... Meu Deus. Eu ia ter que ir para a praia para entrar num iate. Não penso. Sim. Nem um trailer, nem uma limusine, nem um carro. Eu não tenho carro, não quero ter carro. Mas você sabe dirigir. Sei, mas não dirijo há muito tempo, já venceu a minha carteira, não quero mais dirigir, não quero viver a loucura dessa cidade. Você gosta de viajar? Não gosto mais, eu detesto aeroporto. Viajar é bom, claro, é sempre bom, mas você tem que passar por um aeroporto. Isso é muito chato. Chatíssimo, ser revistado. Revistado. Pô, às vezes você está escondendo um baseado, você tem que ficar morrendo de medo se alguém vai... E dá pra ter algum medo cachorro mesmo. Vai Vem estar sempre lá. Aqueles cachorros. E o uísque, você não pode levar sua garrafa, mas você pode comprar no free shop. É tudo muito hipócrita. Os preços absurdos também, que tipo, ninguém deveria poder pagar isso, né? É muito chato mesmo. Mas não tem nenhum, tem nenhum seriado que você assiste? Você tem esses Netflix? Eu vejo com meu filho, porque é um momento social. Estamos vendo duas séries lá, mas... O que você tá vendo? Bandinha Adams. Não. Eu vejo com ele um The Boys e The Wire, acho que é isso. Pô, The Wire é maneiro. The Wire é bom. Não, é bom porque eu tô com ele. Uh-huh. A gente fuma um, vê, come um trash food. O The Boys é o dos heróis, anti-heróis. É. Você não acha uma crítica esperta ao sistema que a gente tá vivendo agora, assim? Tem uma crítica. Se amarra. Mas tem mocinho, sabe? Tem o mocinho.
Tem os mocinhos cheios de remorso, mas são mocinhos. Funciona assim. Um pouco nessa base. O que você gosta de filme, tá vendo, assim? Seus alguns favoritos, assim? Eu amo David Lynch. É o melhor, eu amo, né? David Lynch. Eu gosto muito de algumas coisas dos irmãos Coen. Eles são muito bons também. Ah, Sangue Negro lá, Paul Thomas Anderson. Paul Thomas Anderson. Aquilo, tem coisas incríveis, O Mestre. Uhum. Ah, que mais? Tem os antigos, eu revejo, eu tenho muito DVD, eu revejo muito filme. Né? Tem coisas incríveis ali. O Tambor, lembra? O Gunter Grass, tem um romance do Gunter Grass que foi filmado, não lembro o diretor agora. Qual ator que faz? Um menino que parece meio um girino, que não dá para saber a idade dele, é incrível. Ele faz desde que ele é um feto até a idade adulta de 3 anos. É incrível. É de que época, assim, mais ou menos? Nos anos 70. Uhum. Tambor? Pô, o Tambor. Não lembro o nome do diretor agora, uma falha. Você aceitaria trabalhar com um personagem criado por outra pessoa? Eu faço. Eu acabei de fazer um filme incrível esse ano, um personagem que não tem nada a ver... Enquanto ator ou não ator, que é o que eu sou, eu não quero mais trabalhar com um personagem que seja meu, não quero. Ah, não, mas acho que ele quis dizer assim... Eu quis dizer assim, vamos dizer, a Marvel... Wolverine... A Marvel... Ah, não, eu desenhar para os caras... Não, acho que calma, não, escrever. Calma, vou tentar ficar calmo. Escrever... Tá me deixando nervoso agora. Mas eu quis dizer assim, vamos dizer, a Marvel fala, cara, Mutarelli, a gente está fazendo uma jogada com todos os países, pegando os artistas mais influentes de todos os... países diferentes das suas áreas e tal. E, cara, toma esses personagens aí, Homem-Aranha, Capitão, faz o que escreve, você tem liberdade criativa, aí, escreve qualquer aí, coisa. Aí que entra os 10 milhões? É liberdade ser. Criativa, eu escrevo o que eu quiser. Você faz o que você quiser, com esses, dá a leitura que você quiser em cima desses personagens. Ah, isso é interessante. Né? Tipo o Coringa, pega um Coringa desse da vida e dá, faz o que você quiser. Eu acho difícil fazer alguma coisa com esses personagens que já fizeram tudo, aí eles têm que matar... Depois eles ressuscitam, agora vem a gênese deles antes e tal. Mas talvez, não sei, aí depende do que eu tivesse de trabalho, de dinheiro para o ano e tal, eu ia pensar mais nesse sentido. Financeiro mais. Completamente. Certo. Eu não teria nenhuma vontade de falar sobre nada disso. Qual o personagem de quadrinho que são seus favoritos, assim? Quais personagens, assim? Tintim, eu sei que você gosta Tintim, muito. Tintim, eu gosto muito. Tem algum que é... Eu gosto da turma do Snoopy também. Ah, é? Gosto de Charlie Brown, gosto daquilo. Que mais? Pô, agora tá saindo... O Comic Zone lançou o Rancherox, essas coisas... Anos 80 ali, muito bom, né? Eu adoro Munhoz. Munhoz e Sampaio também. Pipoca e Nanquim. Estão fazendo um monte de merchandising. Lançaram coisas incríveis. Eu não leio mais. Uhum. Eu comprei, eu talvez tente ler. Mas eu não sei se eu consigo ler quadrinhos mais. Você acha que o momento social que a gente está vivendo hoje em dia tem alguma coisa a ver com essa super vício em heróis de colã, capas, salvando o mundo e vilões, brigas e blá? Eu acho que os heróis vendem muito uma ideia que eu nunca tive. Eu acho que isso tem a ver... Eu venho de uma família muito disfuncional. Então, os heróis representam muito o pai, aquela figura. O meu pai não era exemplo. É, igual eu não sou, eu sempre falo para o meu filho, eu sou uma advertência, eu não sou um exemplo. Então, nunca me seduziu isso. Esse cara... Então, para quem começa a ler cedo, para quem começa a fazer terapia cedo, não tem como você engolir nada disso, do bom mocismo e esse bando de... não tem como. Mas eu sinto que isso, boa parte desses produtos são criados para adultos que se tornaram hiperinfantilizados hoje em dia, né? Sim, é isso que fazem, por isso explicam tanto, porque são... Outro dia mesmo eu estava lendo aqui um negócio que uma mulher... acho que é um comentário desse, né? Que o Super-Homem, tiraram ele do elenco, né? O ator que faz o Super-Homem, né? Aí a mulher, eu vi o filme e chorei porque eu sabia que era o último filme que eu ia ver meu Super-Homem, não sei o que lá. Aí tinha uma resposta de um cara embaixo, né? Pô, você não tem vergonha, não? Você tem 40 anos de idade chorando por causa disso, cara? Né? É tipo assim, uma sociedade totalmente que ficou meio imbecilizada um pouco, né? É tipo assim, meio...
Então, você vê uma pessoa que eu entendo a dor que ela vai passar ali, mas para você chegar para sua dor ser isso, Você já viu aquele filme Misery? Já viu esse filme? Não. Louca Obsessão, acho que é o nome aqui. Do É do Stephen Stephen King, King, que a né? mulher sequestra um cara, que é um autor famoso Ah, de sim, livros. vi. O que seria baseado nele? Que atropela e Que prende ele atropela. na É. cama E lá. força ele a escrever o Sim, livro do jeito que ela quer, para os finais, vi isso. assim. E aí tortura ele até ele escrever isso. Só que no Uhum. final ele mata ela, escapa, né? Então. É, tem que. É o herói, né? Ele tem que. Mas você não fica, às vezes, refém de, tipo, do gosto. De forma alguma, Refém, Eduardo. assim, do que as pessoas, às vezes, querem que você produza. Não, nunca. Era para eu estar fazendo Diomedes até hoje. Eu parei, eu não sigo o que é. É isso, meus livros são experimentações. Não, não me importa o que queiram, ou a editora, ou eles. A editora não me cobra nada também. É, nesse sentido, não tem nenhuma pressão. Eu também não tenho nenhum. De alguma forma, o trabalho é quase. Isso pode ser ruim, parece, não é que é descartável, mas são pegadas, aquilo vai ficando, você tem um trajeto ali. Eu falo, eu estou sempre escrevendo o mesmo livro, mas em círculos do inferno diferente ali. É o mesmo, de alguma maneira. Mas eu estou em outro lugar, e estou num lugar, sei lá, de experimentação mesmo. Isso para mim é vital. E essas mitologias fantásticas, tipo Senhor dos Anéis, esse tipo de literatura, quer dizer alguma coisa para você? Tipo Harry Potter? Eu sei que não é a mesma coisa, mas tem um quê meio de Odisseia, né? Então, eu estudo, eu leio, eu vou um pouquinho para a fonte, eu vou ler isso, né? Eu vou ler as mitologias, as primeiras. Isso me fascina muito. É difícil, é cansativo, mas eu faço isso, eu leio. É o que eu falei, eu preciso ler agora, terminei mais um de. Falei, preciso ler um contemporâneo, alguém que escreveu algo pelo menos 400 depois de Cristo, porque eu leio, os caras escreveram. Shakespeare. Shakespeare, eu vou pular um pouquinho, vou adiar. Eu já li Shakespeare. É maravilhoso, mas é cansativo, as traduções são muito datadas, muito. Mas é fascinante, claro que é. O meu pai mesmo, ele chegou numa idade que ele só relia Mas é livros. isso, eu estou relendo também. E sabe o que é lindo? Então, para quem não gosta de passar tempo com pessoas, eu tenho passado tempo com o eu jovem. Eu estou lendo livros que eu li há 30 anos, estou relendo. Isso é uma experiência muito incrível. E você já leu a Bíblia, por exemplo? Não sei se toda ou quase toda, desde muito novo, eu li muito. A Bíblia sempre foi uma grande inspiração para mim, É. porque eu acreditava que era uma fake news, que o diabo que era o cara legal, eu ficava procurando essa leitura Certo. e encontro, claro que encontro. Então você tem alguma coisa religiosa em você? Eu Algum osso religioso? tive uma formação católica, mas não tenho. Você não acredita em Deus? De forma alguma. Você acredita que morre e acabou? Não tem nada Não, depois? eu não acho que acabou a individualidade. É meio ayahuasca, sabe? Tomou já Não aquele. tomei Então é ayahuasca ainda. meio aquilo, você é o todo, você desintegra a tua individualidade, essa coisa que é tão cara pra gente, cada vez mais cara, que é uma prisão. Mas se você não acredita em nenhum poder superior de criação, não Deus, vai, mas você acredita que só na humanidade. Eu acredito em acidentes, talvez, acidentes bem maiores e. Mas são acidentes, eu não acredito que isso tenha consciência. Os seus infartos, por exemplo, nada é um poder cósmico. Você poderia ter morrido alguma coisa que tem controle do seu destino, O que é mais minimamente. louco é que três médicos falaram, foi um milagre. É muito absurdo ouvir um médico falar isso, né? O médico que te salvou ali falar isso.
Não, de por quê? Eu voltei para fazer, eu tô pior do que eu era. Eu tô... Você não acha que isso é por algum motivo você voltou? Nenhum, eu voltei porque... Uma casualidade da vida. Vaso ruim não quebra, o Dexter cantou ali. Entendi, mas e outras religiões você não... Não. Nada se absorve, tipo... Eu estava tentando criar a minha, que deu trabalho, pegar as coisas que têm valor para mim e tentar entender a minha religião. Seria mais ou menos baseado em que é essa daí? É, no tintim, no, na tampinha da caneta, no, sim. No whisky, umas coisas assim. O que teve valor para mim, o que foi importante, o que de alguma forma... me formou, ou abriu, me expandiu, me fez pensar, me emocionou, me tocou. Eu acho que isso é importante, eu mapear isso na minha vida e ver esses valores. Isso tem a ver com a minha religião, com o que é sagrado, de alguma maneira, para mim. Você era bom aluno no colégio? Não, eu era péssimo aluno. Eu, eu tenho dificuldade em ver o todo, eu vejo detalhes. Eu não acredito nos livros didáticos. Nem no método de ensino também, né? Não, o método eu tenho por... eu comprovo que é a pior coisa que existe, né? Isso. De você ensinar todo mundo meio como uns robôs, assim? De não perceber cada um, o potencial de cada um e querer que todo mundo faça uma prova igual e tenha o mesmo resultado. Cara, nos Estados Unidos muita gente faz aquele... E começou na pandemia também, aquele homeschooling, né? Que a pessoa dá aula por conta própria para os filhos dentro de casa, assim. É uma alternativa, né? É um método de ensino convencional. Eu não sei, porque é o que eu falo. O que eu ensino para o meu filho é não faça isso, não faz isso que eu estou fazendo, não faz isso. Não faz... Mas eu sei ensinar matemática nem a ler e não tenho paciência para isso. Não sei ensinar a dirigir, não sei ensinar nada assim. E daqui a pouco eu fico com a sensação total que é... Já começou até. Outro dia tinha uma escola aqui que um cara entrou atirando. Outro dia, outra nova aqui. É uma coisa que acontece todo dia nos Estados Unidos. E é só natural que a gente queira importar mais esse hábito horrível para cá, né? E, sei lá, às vezes eu acho que... Tá totalmente errado esse sistema escolar e só provoca competição entre as pessoas. Exatamente, entendeu? É só competição. E é competição até de roupa, de estilo, exatamente. De dinheiro, de popularidade. E, na verdade, sei lá, esse é um treino. Dizem que é um treinamento para a vida real, né? Você está no colégio, você está treinando para... Tá. Porque a sociedade já te apresenta. É que no meu tempo não existia a palavra bullying. Isso aí era a vida. A vida é isso. No meu tempo os pais espancavam. No meu tempo não tinha isso. Não tinha... Ninguém ia ver o direito de uma criança. Criança não tinha direito. Lugar de criança é outro. Vai para lá. Não tinha... Eu acho que esse é um problema também. Eu acho que esses mundos se invadiram demais. Acho que os pais estão muito presentes no mundo das crianças, as crianças muito presentes no mundo adulto. E tinha que ter um pouquinho mais de separação nisso. Você gosta de ser professor, Mattarelli? Eu gosto, porque eu não sou professor, sou um professor de curso livre. Então, é bem diferente. Eu sou um desorientador, na verdade. Né? Em que sentido? Eu vou bagunçar tudo que eles acham que sabem e só vou pôr dúvida. E que você acha que faz uma boa história de um livro assim? Eu acho um bom que, livro, que né? É o carisma e o tempo de quem conta. Não importa se a história é boa ou ruim. Uhum. Não importa como eu te conto, o quanto eu te dou e como eu vou te dando isso. Eu acho que aí não precisa ser nada demais, desde que você saiba chegar. Eu acho que tem muito a ver com isso. Eu conto muito aquela piada do... Seu gato subiu no telhado, né? Eu vou contar porque muita gente da nova geração não conhece, mas não pode falar mais, então vou contar ela politicamente. Show. Né? Não, eles não tinham nenhuma nacionalidade, nenhum credo, nenhuma cor, nem nada. Eram dois amigos, o Manuel e o Joaquim. E o Manuel foi viajar e pediu para o Joaquim cuidar do gato dele. E conforme ele foi cuidar, o gato
morreu. E ele mandou uma carta pro Manuel, falou, acho que era o Joaquim, agora eu não lembro quem era quem. Falou, seu gato morreu. E aí o Joaquim fala, não, mas você não pode falar uma coisa dessa. Você tinha que ter me falado, seu gato saiu na rua, seu gato subiu no muro, seu gato subiu no telhado, era um dia chuvoso, seu gato escorregou, seu gato caiu, levei ele ao hospital, ao veterinário, tentamos de tudo, infelizmente ele não resistiu, seu gato morreu. Isso é contar uma história. Se você fala, seu gato morreu, acabou. Uhum. E aí passa uns meses, o Joaquim recebe outra carta e fala, sua mãe estava na rua, sua mãe subiu no muro, sua mãe subiu no telhado. Isso é escrever. Não precisa, se eu contar até o fim o que aconteceu com a mãe, eu destruo o livro, porque falar demais também, uhum, ou escrever demais, também é ruim. Eu acho que tem a ver com um certo carisma e tem a ver com como você começa a falar sobre qualquer coisa. Eu acho que a gente falou muita coisa que nós não gostamos aqui e foi divertido e foi interessante falar sobre isso. Eu acho que dá para falar sobre tudo, até sobre o que você não gosta, sem ser chato. É, mas hoje as pessoas estão com medo de conversar sobre certos assuntos. Mesmo conversar sem eu ter uma opinião formada, tentar empurrar uma opinião goela abaixo de alguém, mas só de tratar de um assunto, conversar. Exatamente, muitos assuntos, você não pode... É, não pode falar sobre o assunto, isso é muito louco na minha concepção, você não poder conversar sobre um assunto publicamente, nem nada, não poder abordar certos assuntos, senão você pode perder, sei lá, seu emprego, tudo. Você pode ser execrado pela sociedade e então... tal. Pode. E você acredita em chips, assim? Chips? Em que sentido? Você acredita em chips? Eles existem? Ou não existem? Tipo aquele negócio que o Elon Musk estava querendo fazer, que era botar um chip no cérebro das pessoas para ajudar elas a... com doenças pré-existentes. Vamos dizer, você tem um negócio no coração, alguém tem Alzheimer, ou alguém tem Parkinson, sei lá. Aí você põe o chip na cabeça e ele dá estímulos elétricos, teoricamente, que faz você não tremer mais, ou seu Alzheimer. Você acredita nisso? Quero. Você escolhe o que você quer ali e ele libera no eu cérebro? Eu acho que é mais ou menos... Ou é mais doença? Não. É um protótipo, né, que eu acho que... Então, se eu colocaria... Nós vimos casos de pessoas que botaram chip para ajudar Alzheimer, para ajudar algumas doenças, e que ajuda. É igual marca passo, mas outras pessoas dizem que isso já tem um super controle. Claro, mas esse controle está aqui, ó. O controle, antigamente, você tirava a bateria do seu celular quando você queria falar uma coisa que não queria ser escutado. Sim. A Apple inventou que não tira mais, agora nenhum tira. Antigamente, então nós estamos sendo monitorados o tempo todo. Antigamente, você tinha uma câmera. Não tem duas câmeras porque é selfie. É duas câmeras porque não tem como você esconder o que você está fazendo. Você está sendo visto e ouvido. Não precisa pôr um chip no seu cérebro. Ele já está aí. Mas se é um chip que vai me liberar algumas coisas e cuidar da minha saúde, tudo bem. Eu vou te falar, às vezes eu me pergunto assim, por que a resistência em ser completamente rastreada? Não, exatamente. Depende. Às vezes, assim, por que a resistência, às vezes, das pessoas em serem completamente rastreadas por uma empresa, sendo que elas já vão ser mesmo. Então, por que brigar com isso? Não sei, eu posso estar num pensamento não, totalmente colonizado. Eu concordo, porque eu não vou dizer que eu sou um cidadão exemplar, mas quem convive comigo sabe por onde eu ando. Por onde eu ando. Sim. A não ser que eu estivesse vendo no computador, sei lá. Né? Não, eles sabem, hein? As pessoas sabem que eu vejo no computador essas coisas. Eu não tenho por que esconder nada disso. Às vezes eu não... Porque, assim, eu acho que eles não querem, mesmo que eles rastreiem, não é uma coisa para ver se você está vendo, sei lá, pornô de qualquer jeito, pornô ao quadrado, é para ver o que você consome e como te vender melhor alguma coisa. Sim. Né? Por enquanto, eles estão usando nesse sentido. O que é aquilo, você fala e aparece na tua rede o que você falou, e você compra ou não compra. Enquanto eles estão usando para isso, eu já comprei umas coisas que eu queria, que apareceu para mim, e falei, pô, eu queria mesmo, falei hoje, vou comprar. Você viu a China lá, que os caras, eles fizeram aqueles rastreamento facial, né? E agora eles estão, a galera que está protestando contra o Covid-0 lá,
Eles estão vendo pelas imagens e... E o rastreamento era aquele de botar focinho, botar uma carinha de bicho, eles estão te rastreando. Ah, e você acha filtro, bonitinho, né? E você está sendo... Sabe esse de velho que você usa do Snapchat? Ah, sim, aqueles, tá no sistema, né? Eu quase não uso esses mais, na verdade. Mas você não acha que, pô, tem uma... Hoje em dia eu acho que as crianças, que a gente tá falando das crianças, né, e tal, do colégio, né? Mas eu acho que tem um bloqueio total hoje das pessoas. Na minha opinião, no futuro, vai ser uma sociedade totalmente bundão, de gente que não pode receber uma revelia, nada, que ela vai ficar totalmente desabada, ninguém pode desagradar ninguém, tudo tem que ser meio enaltecido. Os pais, ou eles são brothers, ou eles querem ser brothers dos filhos, ou eles têm uma criação totalmente permissiva ao extremo para não... dá nenhum dano psicológico futuro, na verdade, mas isso é o oposto, né, do que vai acontecer, na verdade. Exatamente, eu acho que você está criando um monte de monstros e é isso, eu acho que vai ser um momento muito monstruoso. Daqui, eu prevejo daqui a uns 15 anos, assim, uma sociedade que só quer ser youtuber e ninguém é, mas vai fazer também nada. Eu acho que, eu não sei se vai tão longe assim, né, tem algumas modas agora que estão durando demais, as modas não duravam tanto. É que as modas também, por exemplo, vamos falar tatuagem, que é um modismo e é mais difícil você... Ah, agora não uso, mas não é igual cortar o cabelo, os barbudos aí que depois vai na barbeira vintage e tira no mesmo lugar que passou o creme e tal. A tatuagem é uma coisa que vai ficar, vai murchar, vai... Eles estão tentando eternizar os modismos. Mas assim, às vezes é a sociedade que vai decide mais ou menos, né? O que fica eternizado, você não acha? Não, eles vendem para a sociedade o que eles querem e acreditam que eles acreditam que eles gostam. Se você parar um minuto, eu acho que a maioria das pessoas se parassem realmente e se olhassem isentas de um monte de coisa, isentas do outro, do... ia falar, puta, acho que eu vou mudar de roupa. Ah, sim, acho que eu não precisava disso. Acho que eu não. Se as pessoas parassem de se olhar pelos olhos do que elas acham, que as pelo que elas postam, pela outra câmera, olha, você olha um pouco, olha como. Você não precisa disso, você não precisa de um monte de coisa que você está acreditando que você precisa para fazer parte de algo que não é legal. Sim. Não é legal. Parece legal, porque todo mundo parece legal, todo mundo bota que tá legal, mas não é, ninguém tá legal. Mas esses cursos da sociedade, de moda, de guerra, você não acha que é uma coisa mais ou menos que não tem como você frear, que não, é sempre não, a mas terra isso tá é bonito. A esse ciclo. Isso é bonito. Hoje eu tava ouvindo um podcast do Manuel da Costa Pinto falando sobre o Camus, e tava falando sobre isso. Não importa, eu não vou mudar nada lutando contra isso, eu não vou... Mas eu quero entender que eu não sou a favor disso. Eu entendo que eu não sou a favor disso. Sim, é uma coisa... Eu não vou lutar por isso e sei que é inútil lutar contra isso. Mas eu sei que isso não é legal para mim. Então, eu tenho esse pensamento várias vezes. Se eu só fazer um xixi, um segundo... Eu posso também pegar um negócio rapidinho? Claro, pode, fica à vontade. Claro, vontade. Deixa o Yuri sozinho aí. Deixa eu aqui. Eu tô com fio, né? Sim, sim. Vou ficar aqui, esperando aqui. E aí, Tony, como que estão as coisas? Tudo bem. Aqui, ó, chegando bastante superchat também. Uh-huh. Estamos agora também com 689 espectadores simultâneos. Vamos aproveitar e pedir para a galera assentar o dedo no like. Boa. Vamos fazer uma pergunta do pessoal, então. Vamos lá, ó. Acabou de chegar, inclusive, o André Porto mandou R$50. Espera aí, deixa eu aparecer aí na tela para todo mundo nos ver. Doutor ó. Pedrinho. Ó, o André Porto então mandou cinquentinha e fala assim, ó, Mutarelli, o quadrinho O Astronauta tá na minha cabeceira há meses e estou produzindo um curta-metragem baseado nele. Gostaria muito de lançar no YouTube. Como posso fazer para garantir que nenhum direito autoral seu seja ferido? É uma boa pergunta. Da minha parte não tem problema nenhum, mas não é só meu, né? Ele envolve o trabalho de outras pessoas. É uma parceria que eu escrevi a história. Talvez fosse bom conversar com a Comic Zone, né? Que são quem tem os direitos.
E são pessoas muito lúcidas e que vão entender se é algo com fim lucrativo ou não. Mas acho que é legal conversar para não ter nenhum tipo de problema, né? É bom. Obrigado pelos R$50. Não sei se para que é, para as crianças? Esse que eu vi, não, que vocês das crianças foi o que a gente fez no sábado. Ah. Esse aqui é o que mantém o programa. Bom, vamos ajudar, é importante. Eu vou fazer um Pix depois também. Ah. Isso é maneiro, vai pra... Como que é o nome da casa mesmo? Casaninho. Casaninho. Tá. Isso. Aí o nosso episódio de sábado lá, tá tudo explicadinho lá, foi bem legal. Demais. Ó, deixa eu ver aqui, o próximo... O André Oide mandou R$27,90 e fala, Muta, te amo! Obrigado. Eu tenho recebido muito carinho e eu agradeço de verdade por isso. Vamos lá para o próximo, é o Jean ou Jim Ostaszewski Pimentel, nossa, o nome... Você abriu o Pix aqui também para ver as perguntas. Ou polonês. Mandou vintão e fala assim, Mutarelli, você conhece algo da obra destes três? Georges Batel, Junji Ito e Rogério Skylab, se sim, diria que tiveram alguma influência na sua própria arte? Conheço o Batel e o Skylab, não acho que tenham tido influência na minha obra. Acho que tem isso. Nós somos um pouco antena também, de um momento. Acho que essas pessoas que trabalham com esse tipo de... acabam captando alguma coisa que está aí. Acho que tem um pouco do coletivo mesmo. Eu sou super sensível, na verdade. Juro. Eu sou uma esponja sensível. Por isso que eu tenho essa carapaça dura externa por fora, entendeu? De sarcasmo, às vezes, e talvez insensibilidade para as outras pessoas, mas, na verdade, é uma proteção. A gente sabe, Bentola. A gente sabe. Está tentando falar isso para o público. Não, eu entendo completamente. Acho que muito, muito. Tem muitas pessoas que... precisam, para proteger a sensibilidade, aparentar uma coisa completamente diferente, como defesa, né? Como muitos animais fazem isso, né? Às vezes a introspecção, o excesso de sarcasmo, o niilismo também, você usa isso como um mecanismo de autodefesa, um pouco, né? Egocentrismo também, às vezes, é só um escudo. Não, e às vezes você não quer se emocionar e você faz uma piada terrível sobre... Eu faço muito isso. Eu também. Eu estou fazendo essa piada para não mostrar que eu estou comovido, para me proteger, realmente. Exato. Tem certas coisas que eu não vejo mais. Tem filme que animal é maltratado, eu não assisto. Não, não dá. Se criança é tortura, eu também não assisto, cara. Não assisto mais esses filmes, não dá pra mim, cara. E aquele comercial que eu comecei a doar pra aqueles caras, Médicos Sem Fronteira, com aquela música. Eu também. Para ver, só põe é um bom só. Não ter TV, porque você não... Senão você gasta todo o seu dinheiro em meia hora, porque... E outra coisa, eu vou fazer uma propaganda, do YouTube acho que é bom fazer propaganda. Não, fica à vontade. Paga aquele que não tem anúncio, que é baratinho, aí não entra mais aquele monte de lixo, daqueles negócios vendendo imóvel, e os caras vendendo passagem aérea, e o móvel e o imóvel, aí você paga sete e pouco, eu acho que é muito barato, ou 20, sei lá, mas você não tem mais... Mas o pessoal prefere não pagar e aguentar 3 minutos de comercial de um... Comercial, eu acho que é isso. Esse é o grande problema. Não é? É o grande problema. Eu sinto que é isso, assim, tipo, até tava vendo uma entrevista de um dos caras que era roteirista dos Simpsons lá, que ele falou assim, eu preferia um mundo entre sem bomba atômica ou sem publicidade, sem publicidade. Claro, isso é o grande mal. Isso nasce, bom, é isso, é um grande mal. Então, a gente tem que viver disso, a gente faz, né? Tipo, não tem o que fazer mais, assim, não tem como parar esse trem, mas assim... Eu acho que, assim, a partir do momento que você aceita a mentira, porque a publicidade, de certa forma, é uma mentira. Uma grande mentira. Em troca do dinheiro, assim, né? Você fala assim, tudo bem ele mentir se ele tá ganhando dinheiro com isso. Tipo, corrompe tudo, né? Tudo. Eu acho que quando... É isso. Nós fazemos propaganda do que a gente gosta, naturalmente. Uhum. E isso é uma boa propaganda, é uma propaganda que propaga realmente, uhum, né? Essas que ficam, você tem que aguentar 3 minutos um negócio que fica repetindo. Eu falo, eu não sei como a marca acredita que alguém vai comprar ou gostar dessa marca com essa infestação e
Eu também não acredito, na verdade dá uma raiva que eu nunca mais quero comprar o produto. E é isso, e aí conta para quem está fazendo, para as agências, conta, por isso não pode pular, porque conta a visualização, o cliente fica feliz que teve tantas visualizações. Que hoje é isso, quantas pessoas viram. É tudo. O que, viu o quê? Tudo parece que virou número agora, né? Tipo assim, não importa se é bom, se é ruim, se é número. Tem o número, não tem o número. É o valor, é. O que isso quer dizer, né? Tipo assim, muita gente ou pouca gente viu, assim, no fundo, e se você ganhou dinheiro ou não, não importa, tipo, você não fez nada, né? Na maioria dos casos. E o que importa, no fundo, é o que você faz, você deixa aqui, não é? Então, falaram com esses chips, uma das ameaças era que nos seus sonhos ia ter a propaganda já. É, tipo, sonhos. Você ia acordar com uma... Puta cueca Calvin Klein, né? Essa é sacanagem. Não, propaganda no sonho. Acho que já tem um pouco de propaganda no sonho, né? Não, mas isso seria demais, né? 3 minutos para você continuar teu sonho ali. Você tem que ver o... Não, dá vontade de falar. Mas você encontra uma bela mulher. Vamos dizer que ele não influi, vamos dizendo assim, ele não influi no que você vai sonhar. Tudo bem, mas dentro do sonho a gente está bebendo água, tipo... A hora que eu for tirar a cueca dessa mulher vai ser Calvin Klein, como você disse. Você está tomando um vinho... Product placement no sonho, né? É, você está tomando um Malbec, Conchitoro. Você costuma sonhar bastante? Eu não lembro, é muito raro eu lembrar meus sonhos. Pô, adoro quando eu também adoro. Eu me forcei muito na pandemia. Eu anotava meus sonhos quando acordava, tava pra lembrar. Quando eu lembro, eu anoto também, mas é muito raro. É, então, ele tinha umas técnicas de um livro que eu tava lendo, que você deixava o caderno do lado, sempre que você acordasse... Não, eu deixo, mas eu tomei medicação muitos anos, e aí é comum da medicação inibir a lembrança dos sonhos. Então... Bipolaridade? Não, só depressão. Depressão. Todo mundo, né? Eu também. Ansiedade, insônia. Isso. Insônia, eu não sei. Mas insônia você passa o quê? 2 dias sem dormir? 3, às vezes. 3 dias sem dormir? Eu não durmo e não acordo, né? O meu livro trata muito sobre isso e fala que quem não dorme direito não acorda direito. Então aí é horrível. Porque aí te afeta tudo. É. Você pode começar a ficar até meio louco, né? Fica. Eu já vi totalmente. Uns filmes de uns... Ah, o Clube da Luta tem aqueles flash lá que é muito bom quando ele não dorme. Ah, quando ele não dorme, exato. Não tá dormindo, Mas você teve algum efeito colateral disso na sua vida prática, de não dormir tanto, ou você segue normal? Você faz tudo normal? Não, eu tomo medicação, né, hipnótico, essas coisas, para dormir, mas nem sempre funciona. E assim, você passa 2 dias, às vezes, sem dormir, você trabalha? Trabalho. Sem dormir? Trabalho, mas eu durmo, depois eu acabo dormindo às vezes. Sim, mas não influi você estar descansado? Tudo, claro, não, em tudo, em tudo. Saquei. No seu humor, na sua percepção, no teu pensamento mesmo. Influi demais. Você tem alguma relação com a natureza, assim? Você gosta de natureza? Eu sou a natureza. Sim, mas você gosta de estar em contato com as árvores, com floresta, ou você gosta de um ambiente mais urbano desse? Às vezes eu gosto de estar no mato, assim, eu gosto, mas às vezes. É bom, né? É bom. É bom você botar o pé numa areia, uma areia, né? Ficar sem respirar essa fumaceira daqui. Mas eu gosto disso aqui também, porque eu vivo aqui no meu ritmo, né? Sim. É. Ah, você que impõe o ritmo, né? Na vida, né? Mais ou menos, né? Eu tô aqui falando, mas você pode mas, me contrariar. Por exemplo, vamos falar o seguinte, não fui eu que vim... Vocês mandaram um carro para mim, né? Certo. Para eu vir para cá. Na minha vida, eu pediria esse carro uma hora e meia antes. E aí eu ia chegar e encontrar um lugar que tivesse um café, um lugar que eu pudesse sentar. São Paulo não tem muito. Mas eu tenho um livro, eu tenho um minibar na minha bolsa, eu tenho tudo que eu precisar. Minibar? Tenho. Ele deu uma saída para fumar, mas... igual você. Tem de tudo que você quiser um pouco ali. E aí eu vou antes, porque eu não tenho que entrar... O estresse dessa cidade, eu acho que é o que enlouquece pra caramba. Então, se você chega uma hora antes e arruma um cantinho ali e fica na sua... Tem uns cafés que dá para você tem, fazer isso. Tem um monte de coisa. Vai dar uma volta no mercado, é legal pra caramba ver o mercado. Você tem o hábito de ir num café desse, tipo, e trabalhar ali? Você gosta de trabalhar, às vezes, fora de casa, assim? Eu não, eu,
Eu tenho sempre lugar para anotar, porque quando eu estou trabalhando, eu tenho muita ideia. Então, eu tenho uma coisa para... Eu não gosto de trabalhar no lugar, porque eu me sinto exposto de alguma forma. Mas eu trabalho nos lugares, porque vem muita ideia e eu anoto essas ideias. Aqui eu já anotei umas 5 desde que eu cheguei. Qual que é o quando? Ah, não agora. Antes de você antes, chegar. Já, tá, sim, ele chegou uma hora e meia antes. Não. O carro chegou na hora certa. Né? Entendi. Não, chegou até antes, cheguei entendi. Antes. É porque às vezes em casa você fica num ambiente às vezes muito viciado, né? Às vezes você não precisa... Não, minha casa tem uma... Minha jaula é um pequeno templo, é meu templo. Uma bate-caverna. Todos os artistas eles apelidavam. Meu pai apelidava de bate-caverna. Eu chamo de jaula, mas é uma bate-caverna. É uma bate-caverna. E eu tenho que estar lá, é importante para mim. Como que é lá, assim? Tipo assim, você deixa... Porque assim, muita gente fala para não deixar muita distração, muita coisa. Como você não, escreve. Ninguém entra. A distração é o que saiu da minha cabeça. Tem muitas coisas, mas elas têm muito a ver com o que está dentro. Assim, elas são quase... objetos que representam símbolos ou signos mentais meus ali, é o que decora. E você é casado há muito tempo, você mora junto assim, mas quando você entra nessa sala, ninguém... Não, ninguém entra. É, isso pode ser ninguém. Melhor coisa, né? Não, ninguém. Ninguém pode entrar. Porque às vezes mas se chega um encanador... Isso acontece, às vezes. Acontece. Né? Não vou dizer que nunca aconteceu. Raras vezes eu levo algum amigo, alguém que está em casa, deixo conhecer, mas fora isso, não entra. Entendi. Tem um PlayStation 5 lá, uma... Não, eu joguei videogame, não jogo mais, mas eu acho videogame bom para trabalhar também. É. Isso de esvaziar, você sair um pouco também, o que te distrai é importante para criar. Para mim, acho que é a única coisa que eu consigo... Tipo, não pensar em nada. Exatamente. Quando eu tô jogando eu videogame, assim. Jogo paciência ainda, que é tosco no computador, mas é uma forma de esvaziar. E os videogames, quando começaram esse movimento de câmera, mas comecei a ter vertigem por causa do astigmatismo. Aí eu tomava draminha, aí me dava sono, aí eu parei de jogar. Maconha ajuda, às vezes, mas eu não jogo, porque eu não tenho jogado, porque eu prefiro... Eu prefiro fazer outras coisas. Sim. E aqueles capacetes de realidade virtual, já viu aquilo lá? Meu Deus, eu não sei. Eu acho que eu tenho muito medo de romper, essa de barreira? Não voltar. Tenho medo. Ai, mas é... Você botaria? Claro. Então, galera... Botaria. Tô brincando ainda, eu botaria, mas eu tenho medo. É interessante até. Eu coisa. Acredito. Acho que depois que você toma um... Você dá uma acostumada que aquilo... Sabe... Nada impede que a gente mesmo não esteja, né? Numa realidade virtual porque... hiper complexa aqui, não sei o que, a gente não pode perceber. É que o que me... O que, a única coisa... Eu não sou anti-tecnologia nem nada, mas tem uma coisa que... Eu brincava, que eu falo muito, eu brincava com Forte Apache, que eram umas pequenas estatuetas que não eram articuláveis, né? Pô, adorava. Sim, eram uns bichinhos verdes, assim. Esse tamanhozinho. E você dava vida àquilo. Então você tinha um poder criativo ali de ver. Eu não precisava de... Eu acho que estão dando demais pra gente. Eu não sei se eu preciso de um óculos, um capacete. Pô, se eu jogar um jogo da velha, eu tenho emoção ali também. Mas os novos cérebros, eles não se adaptam mais a essa realidade. Você não acha que já não, a galera já... Não, eu vi já... jogos incríveis. Meu filho me mostrou uns jogos incríveis ali. Eu só não sei se eu voltaria pra cá. Eu não teria por que voltar. Voltar pra onde? Pra isso aqui, eu ia ficar no Sin City. Porra, ali, ou no, como então, chama exato, de... foi o que eu falo. Não tem por que voltar. Aliás, essa é a discrepância que às vezes eu acho no colégio, que o modo de consumir a informação é muito arcaico em comparação a como muito. Você consome a informação na vida real. Você fica preso 45 minutos numa sala e tendo que... Fazer muito... coisas que você não quer fazer, do jeito é que você não ruim, quer fazer. Muito... E quando a criança pode ir no próprio celular dela e já saber a resposta de tudo que o cara mais ou menos está explicando ali, mais rápido, entendeu? Muito mais rápido. É, então eu acho que... E as crianças já nascem sabendo mexer... Ah, bonita, sua Chica. É, foi feita sob medida pra gente aqui, pra uma hiper nossa. Fã. Ah, bonito. São os nossos cachorros, o Madruga e o Easy, né? Aí a gente pode sempre... Lindo. Além de ver eles 24 horas por dia, ainda ter o prazer de vê-los aqui mais. A câmera, nunca, é lá a câmera, né? Eu nunca sei. Temos três. Tem um monte. Temos várias aqui. Ó,
Só ler um pix que mandaram aqui. O Pedro mandou, Pedro Luca mandou 10 reais, muito obrigado. Falou: Olá, Lourenço, sou da Baixada Fluminense, periferia do Rio de Janeiro. Seus livros estão sendo lidos aqui e tenho uma enorme admiração por você. Obrigado, obrigado, show. Meu filho. Ó, Bruno José mandou 5 reais e falou: gostaria que o Lourenço falasse um pouco sobre o socialismo pro Bento. Obrigado, vida longa a todos. Fala sobre socialismo. Socialismo? Cara, eu vou te falar, eu não sou um estudioso. Aliás, eu sou, na verdade, um ignorante político. Eu tô sempre aberto, mas é óbvio que eu venho carregado do que eu já consumi, assisti em filme, adotei como, sei lá, algum tipo de pensamento, mesmo que reproduzido de alguém que eu já ouvi e gosto, entendeu? Mas nada eu acredito escrito em pedra, assim, entendeu? Eu tô sempre disposto a mudar. Mas agora, Coreia do Norte, não dá para concordar com esses regimes, né, cara? Sério, isso é além do social, do ideal socialista ainda mais romântico que as pessoas possam ter sobre isso. Vai além, vai, sabe? É igual Mussolini, essa galera, como que eu posso... É muita falta de embasamento, de saber o que foram... Minha? O que foi. Não, não. Obrigado. Não, de quem não te entende. É, porque é óbvio. Como que eu posso não querer uma sociedade mais igualitária, no sentido onde não tem mortos de fome, mendigos? Óbvio que eu quero isso, mas eu ainda acredito que, sei mas lá... Mas só nós queremos, não é interessante para a sociedade isso. É, mas... Para nós, os pequenos, sensíveis, ingênuos, nós queremos, claro que queremos, mas é inviável para a sociedade, é inviável. Se não houver mendigo, não tem milionário. Mas eu acho que ainda pode ter mendigo e a sociedade mais ou menos pode funcionar com uma espécie de sistema capitalista, mas não com tanta desigualdade do jeito que é. Mesmo que o governo provesse alguma coisa para as pessoas terem o mínimo de dignidade, mas você ainda tivesse uma coisa... Não, existem até hoje, 2022, quase 23, né? Existem livros proibidos, né? E alguns livros explicam, isso não vai mudar. Um controle social para manter a sociedade sempre nesse sistema. Porque eu acho assim, vamos dizer, você mantém... Porque as pessoas, às vezes, eu acho que elas precisam... O capitalismo, vamos dizer, ou o sistema de você comprar, elas dão uma... Talvez uma motivação para as pessoas quererem a excelência na sua profissão, o reconhecimento, porque... elas vão conseguir alguma coisa, dinheiro, alguma coisa para... Sei lá, às vezes eu acho que isso serve de combustível para a sociedade se movimentar, mais ou menos, entendeu? É... Vamos dizer assim, eu quero criar um videogame porque... Mesmo que o motivo pessoal da pessoa não seja tão nobre, mas aí... Mesmo assim, ela criou alguma coisa nobre, vamos dizer. Mesmo se o sentimento dela não for na criação, for mais pessoal, ou capitalista em si... Mas, mesmo assim, ela foi uma engrenagem na construção, vamos dizer, de uma máquina que cura o câncer, vai dizer. Mas é, o objetivo dela, pessoal, era ganhar dinheiro, vamos dizer, entendeu? Eu acho que, às vezes, tem os dois lados da moeda. Vamos dizer que todo mundo tivesse igual. Eu preciso ir lá de novo para claro. O Tarelli agora vai no minibar dele lá, que essa resposta aqui vai ser complexa. Cara, às vezes eu jogo tão, né, num nível mental tão alto que até o Mutarelli não aguentou a pressão e teve que sair para refletir sobre a resposta. Cara. Puta, eu me surpreendo às vezes. Opa. Vamos fazer um joguinho ao vivo, um jogo mental, você não precisa responder. Uhum. Você responde só na sua mente. Tá. Eu queria que você pensasse alguma coisa que você quis, alguma coisa material mesmo. O seu Mac lá, sei lá, o que você quiser. Fácil. Tá. Que você quis muito. Uhum. E você conseguiu. Quanto tempo você deu valor para isso? Quanto tempo isso te saciou? Não precisa responder também. Uhum. Então, é isso. Geram uma coisa que é insaciável e que nunca vai acalmar, porque é a fome. Você almoça, um almoço incrível, à noite você está com fome de novo, e à tarde ainda você vai tomar um chazinho, é insaciável. Mas vamos dizer, Mottarelli, que todo mundo tivesse a mesma condição social e não existe, não tem desnível de... Tanto, não é tão
gritante a desnivelação entre classes, assim, e todo mundo naturalmente vive bem e ganha bem, e não, ninguém pode ficar muito milionário, só pode viver super bem e tal, ninguém está muito mal. Qual é o incentivo que as pessoas vão ter para desenvolver novas coisas? Ou... Vamos dizer que a humanidade também esteja mais ou menos estabilizada, a gente não tem... Mas não é isso que, não é isso que inspira a gente. Eu concordo. Não é isso que inspira. O que inspira é... Porque se tiver... Mas, vamos galera, supor... não inspira a gente, que somos artistas, mas não, isso não, é um banqueiro... Não, mas eu tô falando... Eu vou falar... Por exemplo, eu já vivi nas quebradas e tudo, o teu entorno, né? O teu mundo é meio o teu entorno ali, né? E o teu entorno, o bairro que você vive, de alguma forma, o lugar que te botaram, seja na periferia, seja... É o lugar, é o teu mundo. Então, lá, de alguma forma, todas as pessoas desse pequeno mundo estão nesse mesmo nível. Se você andar só pelo seu bairro. E você vai estar inquieto e criando, e, porque são coisas maiores. É a própria... É a nossa mortalidade, a nossa existência, esse monte de... Perguntas que nunca vão ter respostas, que movem. Eu não acho que só se cria, por exemplo, na crise ou quando você está mal. Eu acho que você cria quando você está bem também. Mas quando você está muito bem, as indignações ou as questões que fazem você raciocinar criativamente... Ou mais ou menos as suas insatisfações pessoais fazem você se expressar mais criativamente. Quando você está vivendo muito bem, comendo bem, bebendo bem, você não acaba anestesiando esse lado e aí, consequentemente, você anestesia mais um pouco da sua criatividade. Não. Às vezes eu vejo algumas pessoas que ficam muito ricas, elas mantêm alguma coisa em casa... Quando você está trepando muito bem e muito, talvez você fique um pouco mais... Mas uma hora você volta também. Desculpa, como assim? Eu estou trepando muito bem. Se você estiver trepando muito bem e muito, talvez você não queira parar e trabalhar ali. Mas você vai ter entre um cigarrinho e outro, você vai lá e vai ter uma ideia. Vai, porque as inquietações são maiores do que isso. Eu acho que o que nos leva a criar tem a ver com isso, com um ruído silencioso que tem dentro de cada um, que tem a ver com essas questões existenciais mesmo. Porque é tão bonito e tão ingênuo alguém que pega uma religião pronta, que te dão tudo, te ensinam as orações, os santos, os dias, o que foi, te dão tudo pronto que roubaram de outras culturas, né? Você aceita e pronto, agora eu tô... Não vai te saciar também. Você vai ficar apelando para aquilo, mas você não vai... É mais solitário tudo isso, eu acho. É que às vezes eu acho que as mentes mais artísticas captam essa sensibilidade, essa vontade de reflexão sobre a vida, a introspecção. Mas a maioria das pessoas, elas têm ambições muito mundanas ou são ignorantes mesmo em algum sentido e não ficam com... essas reflexões ou esse nível de, né, de... Eu adoro pessoas simples. A mãe da Lucimar era analfabeta e foi a pessoa mais inteligente que eu conheci, porque ela não está repetindo o que alguém falou em algum livro, ela está repetindo o que ela aprendeu colhendo arroz no charco e ouvindo da sabedoria popular e tendo que pensar. As pessoas subestimam demais as pessoas que parecem não ter cultura ou não ter... Elas têm sentimento. Elas têm sentimento como nós. E se você tiver uma chance de trocar uma conversa sobre sentimento, você pode aprender bastante. Ah, eu não tenho dúvida disso. Você tem toda razão. E pode... É isso. E aí você vai ver o como somos parecidos. Mas não queremos ser parecidos, porque eu não quero parecer aquilo. Eu quero, sabe, eu quero parecer aquilo que está na minha camiseta, uma coisa. Eu quero parecer uma outra coisa, para eu poder me vender e ter um monte de coisas que vão me deixar vazio.
não tem uma sensação, você acha, das pessoas também se sentirem vontade de participar de uma espécie de tribo? Tem. Tipo assim, delas serem, sabe, agregadas a uma espécie de clube pessoal delas, entendeu? Tem. Ou seja, um clube vitimista, um clube intelectual, político, sei claro, lá. Claro, a gente só quer fazer parte. É. A gente só queria estar na mesa onde estão rindo, a gente não queria estar sozinho ali. Mas talvez aí eu vou ter que agir igual a eles, eu vou ter que me vestir igual a eles. Será que eles não podem perceber que eu sou igual a eles? Que eu tenho essas mesmas vontades, os mesmos medos, as mesmas... Que a gente não precisa se fantasiar para estar junto. Esse é o problema, é o preconceito da aparência. Então eu sou um tiozinho, o cara me olha e fala, ah, o tiozinho lá não vai entender. O tiozinho vai entender, a tiazinha também, porque... É comum tudo isso, está em cada um de nós. Eu sofro isso um pouco por ser lindo, né? As pessoas me julgam. Sim, realmente. Mas é verdade. As pessoas bonitas têm muitos benefícios, mas elas também sofrem, porque elas são banalizadas pela beleza. Mas você não acha que tem alguns sofrimentos que valem menos do que outros? Por exemplo, esse meu, vamos dizer. Da beleza? Ah, é, eu estou sofrendo demais porque eu sou lindo. Vamos dizer que eu fale isso, vai. As chances são diminuídas, vocês acham que não, pessoal? Não, porque... Não, é a mesma coisa. Porque talvez a pessoa se aproxime de você, não por esse você que é igual a mim, que sou feio, porque você é bonito. E aí vai se aproximar, não pelo valor que você tem, que não tem nada a ver com essa característica, com essa com a forma que você tem, né? É verdade. Mas assim, em comparação a alguém que, né, tá num campo de concentração, passando por uma doença horrorosa, e aí você vem com uma queixa dessa, parece ser meio ridículo. Não faça, né? Por favor. Fica longe do campo de concentração e dos terminais, por favor. Vai para o Fashion Week, vai para outro lugar reclamar disso. Às vezes eu ficava lá com raiva, né? Mas eu falava, minha namorada chegava, estava na faculdade uma época, eu chegava, eu não aguento mais a faculdade, você não sabe como é isso. E eu estava assim, com a mãe com Alzheimer, sem trabalho direito, sem fazer nada, e ela com essas reclamações no meu lado, eu falava, cara, que falta de sensibilidade é essa? Mas eu falo isso também, porque uma vez um aluno meu falou, ah, eu não sei se eu te passei tanta dor na minha vida quanto você para escrever. Eu falei, se você cortou o dedo num papel, sabe, com aquele cortezinho, ou se eu perdi o braço, dor é dor. Uhum. A sua dor... Ela é igual a minha, não importa se eu perdi o braço ou se eu... Então, mas é claro, quando estamos passando por tudo isso, e geralmente estamos passando por tudo isso, nós que estamos passando por tantas perdas e por tanta dificuldade, consigo olhar a dor da sua namorada que teve uma aula chata ou... Você não acha que a dor é um ótimo combustível para a criação, não? Em vez de felicidade, vamos dizer. A felicidade também é... A não ser que você seja sertanejo, cantor sertanejo. Não, nem assim. A felicidade, ela... outro dia eu vi um programa que falava uma coisa tão bonita que... Toda notícia é uma má notícia. Toda lembrança é ruim. Porque se você lembra de algo bom que você viveu, a melhor coisa que você viveu, ela já foi. Nunca mais você vai viver de novo isso. Isso é triste. Se você lembra de uma coisa muito dolorosa que você viveu, isso ainda te causa dor. Então também é triste. A ilusão que vendem é que a gente pode sair desses lugares que nós não podemos sair. Mas podemos transformar isso. Acho que dá para criar com a felicidade e com a tristeza. Sim. Porque tudo é triste. A felicidade é triste. Tudo é muito efêmero, tudo é muito passageiro. É tudo muito rápido. E não dá para pegar. Assim não dá para pegar. Não dá, não dá. Não dá isso... para comprar. E tem uma, eu acho que tem muito uma romantização também, né, de você tá mal para você criar isso, não é bom, não é saudável. Não, não é saudável. Isso é bem dos românticos mesmo, né? O David Lynch falou disso também, assim, porque ele medita muito e é uma pessoa que está sempre estável, assim,
segundo ele próprio, assim. Ele falou, cara, você tem que entender a dor e ser sincero com o que você está fazendo, mas você não precisa estar sofrendo para fazer a coisa, entendeu? Puxa, esse, não tem fim isso aqui? Vamos falando? Não, a gente... Você tá cansado? Não tô. Eu tô relaxa, me empolgando. Eu queria só fumar um cigarro, depois nós vamos fumar um cigarro. Porra, vamos. Deixa o Yuri fazer uma propaganda aí, a gente sai pra um trago. Não, eu ia falar, isso é bonito também. A beleza tá nisso também, no que... A gente não consegue guardar, não consegue conter, não consegue... As melhores coisas, não tem como. A coleção tem a ver com isso. Você projeta em alguma coisa o que te traz outra coisa. Então, quando eu olho aquilo, aquilo me remete a alguma... É o que eu falo do Tintim. Quando eu leio o Tintim, eu volto à minha infância, ao momento específico da minha infância. Então, por isso tem um Tintim que eu nunca li, que eu falo que eu ia ler quando eu ficasse velhinho, que é o Ídolo Roubado. E meu filho, há uns 4 anos, falou, acho que está na hora de você ler. Ele é um símbolo que me conecta a alguma coisa boa, mas essas coisas boas, elas estão nisso que a gente tenta acreditar que existe, que é a memória, e que a minha memória é o que eu lembro, e não é. Você diria que hoje você é feliz? Eu nunca fui tão feliz quanto eu sou hoje, eu poderia dizer. E qual é a fórmula para você de ser da felicidade, vamos dizer? Para você, né? A felicidade, ela é... Você perceber que você... Vamos supor, agora, eu estou bem agora. Certo. Eu tomaria um corote se tivesse. Pô, tá foda aqui, desculpa. Jamais. Mas eu estou bem aqui, de verdade. Então, eu poderia dizer que eu estou feliz. Uhum. Isso tem a ver com a felicidade, esse momento. Mas eu sei que ele está acabando. Então, o que é importante para mim é eu estar aqui agora. Eu estou aqui agora. E aqui é bom. Então, eu estou feliz. Então, o importante... Quando você estiver feliz, é perceber que você está vivendo algo feliz. É dizer, não, essa viagem vai acabar, ou a comida vai acabar. Não, eu estou vivendo isso e isso é a felicidade agora. Vai, claro, vai passar, vou terminar o prato, vai terminar a viagem. Vai. Então esteja onde você está, quando você está feliz. Você não acredita que a felicidade é você estar numa constante, mas com uma certa paz de espírito? A paz é muito importante, eu acho que sim. Não exatamente... É, muito importante. Claro que o momento pode ser agradável, feliz, mas você está numa eterna, mais ou menos, constante de uma certa paz de espírito. Não tem nada agitando a sua mente. Mas eu vi, sem querer, porque eu como às vezes uns PF que eu gosto, eu vi na televisão, que eu não vejo televisão, que de cada 10 brasileiros, 8 estão endividados. É, sim. Não dá para ter felicidade quando você deve, e quando você sabe que quanto mais você deve, mais você deve, quanto mais você paga, mais você deve, que você cai nesse mundo dos bancos, que são, para mim, eu falei uma vez, religião e banco, para mim, é a mesma coisa. Então, não dá para ter paz quando... Dá, em um momento, quando você esquece, quando você... É o que você faz, você abstrai um pouco do mundo. Um pouco. Depois você volta e vai dever, e talvez pague, talvez não pague, talvez te levem o que você acreditou que tinha, porque o que você tem? O que é teu? A casa no seu nome, o seu iate? Por quanto tempo você vai ter isso? A gente só empresta as coisas, né, por um tempo. É um tempo. É, o meu tempo já vazou há muito tempo. Né? E depois vão... Mas não que seja ruim, o importante é você dar valor a essas pequenas coisas e entender que aquele outro tão diferente de você na aparência, ele tem as mesmas ambições, anseios, dores. É que todo mundo se arma e se conseguir desarmar e sentar um pouco e trocar uma ideia é bom também. É muito bom, mas hoje em dia... Acho que as pessoas não querem mais falar. Não, é... Tudo é para acelerar o áudio, acelerar tudo. Ninguém quer mais se comunicar. Eu vi uma matéria muito interessante que começaram a nos dividir por um grande interesse. Eu estou falando de conspiração, eu adoro conspiração também. Eu então. Mas quando começou, quando começaram as mídias sociais, tinha gostei e não gostei. Não tinha meio termo, não tinha eu gostei, mas... Não, então aí começou uma grande divisão. E se você reparar,
política, social, foi crescendo muito aí. Sim. Antes, não tinha, eles tiraram até o botão. Tiraram, agora não mostra o dislike. É, mostra quantos gostaram, mas não mostra quantos não gostaram. Porque as empresas estavam recebendo muito dislike várias vezes e aí tinha que tirar. Então é isso que vai moldar. Publicidade de novo. Você venderia os direitos dos seus personagens para eles virarem brinquedos? Venderia. É, para grandes corporações e tal. Venderia. É. Eles já foram, eu já estou em outro lugar. Quer dizer, depende do que fazer. Eu não venderia para uma campanha política, de ninguém, de nenhum. Uhum. Mas, sei lá, para um... Venderia. É, então, e ao contrário disso, o Ferrez faz tão bonitinho na Porco Ovelha, lá, faz tudo ali, sem... Uhum. É isso. Mas eu acho triste, por exemplo, Calvin, quem conhece Calvin Haroldo, dos quadrinhos, que é maravilhoso. O autor, que eu não vou lembrar o nome... eu não vou lembrar de agora também. Quase lembrei, mas ele não permite merchandising dos personagens dele. E aí o que acontece é que surgem os piratas. Então, é isso aí. Obrigado. Então ele não permitiu para não... Mas, pô, quem gosta quer ter a caneca, quer ter a... Eu quero ter a camiseta das coisas que eu gosto. Eu faço propaganda das coisas que eu gosto. É, então é um... Até vou fazer uma agora, desculpa. Pô, e a minha, eu vim com a minha camisa de stripper, desculpa. Olha só. É isso. Tá com uma insider? Que eu acredito. Não, isso é uma insider? É uma insider? O que é uma insider? É uma insider. É o que eu ganhei, é uma insider. Ah, você falou, você fez uma propaganda que você gosta, não tem nada ali, não, já é isso, peculiar. Não tem nada, não tem nada. É que a gente usa as camisas que não tem nada. Não tem nada. Não precisa. Sim, entendi. Desculpa, brincadeira. Não, relaxa, pô. O nome do autor é Bill Watterson. Bill Watterson. Hobbes é qual? Hobbes é o personagem em inglês. É. Bill Watterson. É exatamente isso. Obrigado. Então, ser contra o merchandising dos personagens que nós amamos, nós vamos comprar o pirata, porque eu quero uma meia do Simpson ou do... Quero. Acho que aqui a gente parou no meio termo. Não é um capitalismo real, não é liberdade de expressão real. É sempre o meio termo de alguma coisa. Não é legalização total das drogas. Porque aí vem uma questão que é para pensar também. Então, se eu sou pego com o que eu carrego na minha bolsa ali, eu sou um usuário. Enquanto usuário, eu compro de um pequeno traficante. Exato. Por que que eu posso ir embora e ele não? Sabe, ele fornece a 30, 40 pequenos usuários. E mesmo os grandes, o que importa se eu posso consumir? Se eu posso consumir algo que é teoricamente ilegal, onde eu consigo isso? É, isso, exato. Tem toda a razão. E nos Estados Unidos, por exemplo, tudo é comércio. Eu não estou dizendo que lá é um modelo, mas aborto é comércio, tem comercial na TV, onde é permitido. Advogado, tem 300 mil comerciais desses. Ei, eu julgo teu caso, tem um processo contra o McDonald's, Better eu sou Sol, o cara. Né? Better Call Saul, vários desses. Aqui não. É tudo um meio termo, não pode ter anúncio em tal lugar, nada pode fazer. Eu não entendo por que não ir até o final com a ideia que você abraçou, né, mais ou menos, né, para você viver. Aí fica sempre uma coisa meio estagnada, maconha também, fica só pode para medicinal, não sei o que lá, só pode para não sei o que. E pra... por que que você não vai até o final da coisa mesmo, cara, né? E para mim, grande parte disso é esse fanatismo religioso que a gente tem aqui, que isso, é confundido com a política, e essa galera ignorante que, acha que... E que é isso, falta... É o que eu falo, qualquer pessoa... Ah, é horrível falar isso, eu não posso falar, vão me odiar agora. Relaxa, eu falo que coisa muito pior. Bem, talvez, não bem, sei o que você vai falar aqui. Então. Então, você tem uma religião, né? Vamos supor... Lê um pouquinho sobre a sua religião... Né? Porque tem gente que vai na igreja e fala, poxa, eu sou católico. Vai ver um pouquinho o que foram as catequizações, vai ler um pouquinho sobre as inquisições, vai entender um pouquinho o que você está respeitando e dedicando sua alma, sua, né, quando você vai dormir e tal. Vai entender o que é aquilo, o que é aquela instituição e tenta encontrar um caminho teu.
a tua igreja interna, que não dependa de pessoas. Exato. Que são essas que movidas por dinheiro, né? Vou te dizer, ou sei lá, sexo, poder, tudo que é mais ou menos corrompe o ser humano no seu pior. Desculpa, galera, eu só preciso, realmente, não é droga, não é nada, eu só preciso liberar a entrada de alguém no meu prédio, desculpa. Tá bom, pega uma pergunta já, Tony, já estamos com 2 horas, vamos fazer a pergunta do pessoal. Vamos ver aqui, ó. É, Thierry Alves mandou 6,66, nosso número favorito aqui. E fala assim: Mutarelli é demais. Queria saber qual sua droga favorita, dentre lícitas e ilícitas. E viva Deus, Moloch! Eu não gosto de falar de drogas, porque pode induzir os jovens Sim, que estão se drogando, que estão se drogando, a tomar outras drogas. Eu gosto, a minha droga preferida é o whisky. O whisky é o meu... Sua favorita de todas. Ah. Tá. Mas pode melhorar, né? Dá pra fazer umas composições. É. Tá bom. Sempre pode. Ó, o Bruno Guma mandou R$15 e fala assim, ó. Muta, acho o seu trabalho único. Ainda não li o novo livro. Poderia falar dele e o que anda produzindo de novo? Abraços pra todos, menos pro Yuri. Abraço pro Guma, a gente fez o último livro juntos, eu e ele. Desenhou, escrevi. Ah, incrível. Meu último livro é difícil, o que eu lancei agora há pouco. É um livro um pouco difícil. Eu estou trabalhando num livro que se passa na mesma cidade, na mesma geografia desse livro dos mortos aí. Uhum. O livro dos mortos é um livro que eu... É isso, tive que refletir alguma coisa na minha vida ali. Por exemplo... É isso. É possível amar mais de uma pessoa ao mesmo tempo? Claro. Então, e por que me fazem acreditar que isso não é possível e que isso é feio e que isso é errado? O que eu realmente penso sobre isso? O quanto eu quero viver isso? O quanto eu mereço viver isso? Então, meu livro... E fala mais ou menos sobre... E eu falo, Valeu. Claro, sem ser um jeito cínico, sexual, que eu acho que é claro mesmo, você pode gostar realmente, claro. Genuinamente, ter dois amores assim. Claro, mas, sei lá, pode, é possível. É. Boa. Ó, o próximo foi o André Porto, ele mandou cincão e fala assim, boa noite, sou um grande admirador do trabalho do Mutarelli, tô amando ver ele no melhor podcast da internet. Tamo junto. Valeu. Obrigado. Ele só poderia vir no melhor mesmo. Só vai trazer o melhor autor do melhor podcast. Eu fujo de um monte de coisa. Eu sei que você foge. Fujo mesmo. Muito obrigado por ter vindo. Nós somos dois bobões, na maioria das adoro, vezes, só querem jogar uma bobo. Conversa eu sou um fora. Cara, eu tenho o maior orgulho de ser um cara bobo, eu adoro ser bobo. É. Sou muito bobo. Deixa eu ver o Pix aqui também, mas vai fazendo as próximas aí. Ó, falando em bobeira aqui, ó, o Gabi mandou R$5 e pergunta, Mutarelli, se você ganhasse muito dinheiro, você ajudaria as pessoas a fazerem cirurgia de bico de chaleira? Abração. Galera. Se isso fizesse bem a elas, e às vezes precisa, né? O bico de chaleira às vezes precisa. Verdade. Às vezes é uma questão de saúde. Tá obrigado, vendo? Mutarelli. Só vamos mandar dinheiro aí que o amigão precisa. Obrigado, Mutarelli. Obrigado. Às vezes precisa. É. Verdade. Deixa eu ver aqui. O próximo, Gustavo Torres, mandou R$10,90 e pergunta. Valeu. Lourenço, qual foi a última vez que você chorou? Acho que ontem ouvindo uma música, eu voltei a ser chorão, assim. Ontem eu estava ouvindo uma música que me emocionou bastante. Qual música? Ah, eu não vou falar porque, bom, se eu falar que é tipo, sei lá, da Galinha Pintadinha, vão falar que eu sou mais bobo do que pensava. Não, era uma coisa que eu conheci agora. E depois eu mostro lá. Tá bom. Anitta. Vai lá, Tonex. Vamos lá, ó.
O André Porto mandou 5,10 e fala ainda sobre o astronauta. Mutarelli, pode falar um pouco mais sobre como você vê a relação entre a evolução da tecnologia e a história da filosofia? Ah, tem muito a ver, né? Eu acho que o grande... teve um largo momento da filosofia que era encontrar a pedra filosofal, aquilo que transformava tudo em ouro, né? Então, a filosofia também era, sempre foi a tentativa de encontrar chaves para os mistérios, para responder os mistérios da existência. Acho que a tecnologia faz as mesmas perguntas, tenta a mesma coisa, tenta responder o que não cabe na nossa compreensão ou o que não tem resposta. Acho que não é tão diferente. Eu acho que a tecnologia é uma continuidade da filosofia, mesmo as inteligências artificiais, né? Acho que tem a ver com isso. Não tem a ver também aqui, ó, só mas quanto mais tecnologia, mais a gente consegue consumir, tomar conhecimento das outras coisas da vida, sei lá, religiões, culturas, e mais a gente tem embasamento para o nosso cérebro também filosofar sobre as coisas. Você vê a tecnologia que eu falo isso, né? Há um tempo atrás eu ouvi falar que um laptop tem mais tecnologia do que tinha a cápsula lunar. Você vai ver o que as pessoas fazem com o laptop, com toda essa tecnologia. Instagram. Instagram, pornografia e videogame. É o mesmo que o homem fazia na parede da pré-história, é botar a mão suja de sêmen e sangue e mostrar que ele existiu. E nem quer existir, ele quer estar alheio à existência dele, se distraindo da existência, eu acho. São anestesias da mente um pouco, né? São hobbies que se transformam em anestesia, sem a pessoa percebendo. Eu não ter que olhar o que eu não entendo, que não me cabe realmente. Ou tipo, não conseguir ficar sozinho com você mesmo, né? Também tipo, não com dá. Seus pensamentos. E com o tempo, que não passa e que é muito rápido, né? Simultaneamente, né? Verdade, né? Tempo não existe, né? Tudo acontece ao mesmo tempo, em todo lugar ao mesmo tempo. Até aquele, um filme que você ia gostar de assistir. Tudo em todo lugar ao mesmo tempo. É o nome do filme? É, isso? Tudo em todo tem lugar ao mesmo tempo. Tem nas plataformas que eu pago ou tem que... Só Pirates ainda. Desculpa. Baixar. Mas daqui a pouco chega. Não, mas eu não sei legendar depois e tem... Não, é relato. Daqui a pouco chega em algum desses aí. Mas lembra, pô. Você vai gostar desse filme. Tudo? Sabe? Tudo em todo lugar ao mesmo tempo. Tá. Né? Que é um cara mais... É o Aleph. Quem é esquerdalha adora esses filmes. Tô brincando. É brincadeira. Não, mas eu não... Eu tô aqui... Bom... Eu tô brincando, é não, óbvio. Né? É óbvio. Lourenço Mutarelli. Ó, o último que chegou até então aqui, ó, que na verdade foi o primeiro que mandou até antes da live começar, ó, é o High Barbarian, mandou R$10 e fala: Bento, você prefere a Zoe Saldanha ou a Jada Pinkett na época do professor Aloprado? Galera, pergunta mais nada. Talvez ver, no Pink Show, gente. É, cara, é só um porra. Vou te dizer, esse programa às vezes quer trazer um pouco de classe pra vocês, apesar de vocês não merecerem tanto, né? Tô pelo visto, né? Mas caralho, cara, chega de bico de chaleira por um dia, pode não ter bico de chaleira. O bico de chaleira eu não peguei qualquer. Você porque tem eu já um falei problema. Que eu tinha, que tinha eu queria um fazer uma cirurgia pra cortar, que um médico, uma das antigas, olhou simples. Pra mim e falou: tu tem o famoso bico de chaleira. Sim. Só que as pessoas pegaram isso pra vida, né? Claro. E todo dia é isso. Todo eu dia. Tive é bastante simples a cirurgia. É, eu sei. É porque agora eu tô numa de... O pós-cirúrgico é terrível. Olha, obrigado. Talvez eu ainda adie mais um pouco. Então. Tem que fazer isso aí, Bento. Tá na hora. Vai, vamos fazer. Vou fazer. A gente vai transmitir com o Benhur, hein? Show. A cirurgia dele. Maravilha. Primeiro... Ao vivaço. Ó, eu fiz uma enquete aqui no início do programa, que é assim, ó. Responda se você conhece o trabalho do Mutarelli. Até então tem 797 votos e 34% deu conheço e adoro.
13% deu acho que vi alguma coisa, e 54% fala que não conhece, mas quer conhecer. Não conheço. Não, mas por favor, eu queria pedir, já que estamos aqui então, e eu já tive esses dados aqui pela enquete, como que você acha, quais das suas obras que você indicaria para as pessoas conhecerem o seu trabalho, Mutarelli? Acho que na literatura... Eu sei que é bem difícil escolher, né? Não, na literatura tem um que eu indico, que eu acho que é um começo, que é um livro que chama O Natimorto, porque é um livrinho... Muito bom, muito bom. Pequeno, rápido, e eu acho que dá para sentir onde está pisando ali. E dos quadrinhos, vai sair pela Companhia das Letras em algum momento, A Caixa de Areia vai ser relançado. Nossa. E tem o Mundo Pet pela Comic Zone, que são histórias curtas. Acho que aí é um... O Caixa de Areia eu falei já, né, pra você. Meu quadrinho nacional, assim, favorito de todos os tempos, sim. É muito bom. Dos meus é o que eu mais gosto, assim, também. E pra começar, acho que, pô, pega o Diomedes, pô. Que o Diomedes é grande, Ah, mas né? É rápido de você ler ele. Quadrinho, né, pô? Nunca mais reli. Ele já fez todo o trabalho pra você, você vai ler... Pô, essa é demais, demais. Até te emprestei, né? É, eu tenho dois. Dois emprestados. Do Yuri. Ele falou, caramba, toma. Sim. E aí, você vai sair daqui, vai jantar? Qual é a sua rotina? O que você vai fazer hoje? Trabalhar? 10. Eu vou beber um pouquinho. Vai beber? Do seu kit? Não, aqui acabou. Eu vou lá em casa beber um pouquinho. Whisky é a sua bebida de escolha, né? De escolha não. Ela me escolheu. Eu que escolhi. Eu não sei quem escolheu. Os dois se escolheram, mais ou menos, né? Mas é a sua preferida. Cowboy ou com gelo? Eu tô tomando cowboy porque eu não tenho ainda um daqueles frasquinho? Isopor. E sabe? Aquele frasquinho? Tu tem aquele frasco de metal? Não tem. Mas aquele não, frasco de metal o gelo? Não, mas conserva... Não. Gelado. Dura um muito pouquinho, mais, né? É maneiro você tirar às vezes aquilo. É muito melhor do que. Né? Mas cabe um pouquinho também, né? Pegar uma garrafa de corote. Eu andava com aquilo lá uma época, mas eu parei com essa época já. Não, o visual, às vezes, você tirar, dá uma impressão que você não se importa muito com o mundo, né? Sei lá. Eu tô tirando a minha frasquinha aqui, foda-se, cara. Porque tem uísque aqui mesmo. Meio-dia, eu gosto, mas. Mas eu vou tomar um golinho, vou ler um pouco, eu leio antes de dormir. O que você está lendo? O que vocês estão relendo? Eu terminei um livro bem difícil ontem que eu estava estudando aqui. Parece que eu vou querer dar uma de erudito. Eu terminei um livro clássico bem difícil ontem. Hoje eu vou pegar alguns que eu deixei na metade lá. A Ilíada. Ilíada, já li. Eu estava lendo As Metamorfoses do Ovídio. É muito difícil. Metamorfoses do... Ovídio. Ah. Não é do Kafka, não. Eu só li não é do Kafka. Que ele se transforma na barata gigante. Essa aí eles se transformam, na maioria, em pássaros ou em árvores. Às vezes eu quero ler uns livros clássicos, assim. Ana Karenina, Karenina? Depois mudou a pronúncia, mas é. Karenina, agora é Karenina, mas antes era Karenina. Às vezes eu quero sempre começar um clássico desse, assim, mas eu... Sei lá, às vezes não dá, não é... É igual você ver um filme antigo. É como o começo é como um dever de casa que você tem que fazer. Aí depois a parada desce. Você tem que entrar ali, né? Tem que ver se... Comprei alguns Tolstói, um ensaio. Cadê os meus livros, aliás? Mostrar. Às vezes eu baixo uns para ler no iPad, sei lá. Tenta ler num livro um dia também, é bom. Um livro? Num livro de papel. Igual um loser. Tô brincando. Igual um loser mesmo. Tô brincando, deixa eu ver. E pega um lápis pra grifar, assim, às vezes alguma coisa que... O Alienista. É bom. É um clássico. É bom, né? É clássico e é incrível. C.S. Machado. Lewis. C.S. Lewis. Você conhece esse cara? Não, mas o Alienista é do Machado de Assis. Esse é outro, eu tô passando. Netflix, não, né? Que tem... Não é o Paulo Coelho, né? Esse é o Alquimista, né? Não, tem uma série no Netflix que chama O Alienista, que eu não sei se tem a ver... O Alienista do Machado, ou não, mas o Alienista do Machado é maravilhoso. Porque todo mundo fala tanto desse cara que eu falei, vou dar uma olhada. Ele tem futuro esse menino aí, cara, Machado de Assis. Mentira, é só pra conhecer mesmo algumas coisas que eu não conheço
sabe? Conheço muito superficialmente. Acho que até para você criticar, né? Assim, eu não quero criticar, mas quando você vai falar... Eu não, por exemplo, tinha uma moda de falar muito mal do Paulo Coelho, né? Eu nunca falei mal dele. Eu também nunca. Tenho o maior respeito. Todo mundo é igual ao Paulo Coelho. É um escritor que vende muito mais do que eu. E eu não sei. Eu aprendi muito com ele quando ele fazia as músicas do Raul. Muito do ocultismo que eu fui me iniciando, eu aprendi com o Paulo Coelho ali. É, só que ele tem o alquimista, né? Que ele fala um pouco sobre as experiências. Não li, mas é isso. É um cara que eu respeito. Não tenho por que desrespeitar. É, eu também. Eu não entro muito. Galera, Paulo Coelho. Eu falei, cara, você já leu. Às vezes a pessoa nem leu. Exatamente. Eu sou uma parada que se tornou meio rotina de falar. Com o tempo eu tô ficando meio parecido com ele e com o Gandhi, né? Eu tô uma mistura. É, você tá bem Gandhi. Caramba, tu tá meio um quê de Gandhi. É porque dá uma impressão boa, as pessoas ficam tranquilas. Em paz, né? Um quê de Paulo Coelho. Por fora tá tudo bem. Do queixo do nariz para baixo, Paulo Coelho. Pra cima é o Gandhi. Pra cima é Gandhi. Uma boa combinação até, né? Então as pessoas de sucesso no que elas propuseram a fazer. Não, é mais um disfarce, é pra passar uma imagem melhor. Já que eu não sou bonito. É, você não sofre, né? Não, as mazelas da sociedade não, que eu não sofro. Esse aqui só chora disso todo dia no carro. Falou, cara, tava vindo pra cá, o cara falou que eu era muito bonito e que não ia me vender o negócio. Eu sou como um Godzilla lindo, a sociedade não pode me parar. Deve ser muito, muito difícil. Godzilla lindo e branco, que é uma combinação mais letal hoje em dia, com todos os privilégios, né? Uhum. Certo? Você tem alguma coisa? Ó, galera, chegou aqui um áudio do nosso adrenomembro aqui, o Wellington Fattori. Mas... Vou colocar aqui pra vocês ouvirem, tá? Uma Boa. Perguntinha. Então, eu tô aqui escutando ao vivo, depois de muito tempo sem escutar, por causa do fuso horário, né, que tô aqui em Abu Dhabi. Eu curto muito o trabalho do Montarelli e eu queria saber que, tipo, eu trampo com games, né, e eu tenho as mesmas aspirações autorais que eu tinha quando eu mexia com quadrinho e escrevia histórias. E eu, depois de escutar que ele jogou, eu queria saber se teve qual foi o melhor jogo que ele jogou e se ele ainda tiver a esperança de jogar mais um jogo, eu sugiro jogar Disco Elysium, que é muito foda. Eu acho que, por exemplo, os jogos ainda estão muito novos, né? É uma mídia muito nova, então eu não sei, existem muitas experiências maiores do que as pessoas esperam de jogos, mas ainda acho que está muito, muito cedo para a gente ter, tipo, experiências tão grandiosas como temos em livros, né, que está há milhares de anos. Mas só queria saber mesmo esse lance aí do melhor jogo que ele já jogou e para jogar Disco Elysium. Abraço, galera do Benhur. Eu vou dizer que meu inglês é bem ruim, mas o Medal of Honor, né, a medalha de honra, e o Alien do Play 1 ou 2 foram os melhores que eu joguei, assim, de me envolver, de ficar 3, 4 dias jogando sem parar e com muita adrenalina. Mas não joguei nada depois disso. Assim. Esse que ele deu de... sugeriu pra você jogar, acho que você ia gostar mesmo. Disco Elysium é bem legal, é bem sobre história mesmo, assim, super bem escrito, assim, é um detetive que ele acorda mega bêbado, ele não lembra a identidade dele, você vai começando a descobrir a sua identidade com os personagens, assim, e é bem, não é difícil de jogar, é tudo de point and click, assim, sabe? Ah, incrível. Bem legal. Eu gostava muito de uns, daqueles, como chamava aquilo antes disso? Como é? Command Conquer. Isso era bacana. Muito legal. Nossa, nem lembrava, mas... Nossa, adorava jogar. Adorava. Isso. Pô, eu gostava de Warcraft 3 também. Nossa, joguei tanto esse jogo, cara. Tanto. Você acha que faz diferença como uma pessoa consome a cultura ou o entretenimento? Eu vou dizer, por exemplo, você acha que o livro tem que ser lido e ele vai ter o mesmo valor que você ouvir ele num audiobook, por exemplo? Ou eu preciso ler o livro, você acha? Não, se eu ouvi eu acho o que livro... Eu gravei o Cheiro do Howling em audiobook, eu mesmo gravei para a companhia, e foi uma experiência incrível. Não vende nada. Mas para quem não tem tempo, para quem anda de bicicleta, para quem lava louça, para quem... Sabe, eu acho audiobook uma saída boa. Eu adoro audiobook para tudo que não é ficção. Assim, ficção eu gosto de ler no livro mesmo, assim. Mas, pô, às vezes... Você não vai absorver tudo de nenhum livro, claro, né? Você fica ali. Claro, é bom. Mas o Raul mandou 1888 e falou: Mutarelli, conte sua relação com o tarô nas carteiras de cigarro.
É do Natimorto, é, né? É, do Natimorto. É, eu, é isso. Eu estudei tarô pro Diomedes, na verdade. Uhum. Eu comecei a estudar tarô. E na época começou a campanha de advertência nos maços de cigarros. E eu comecei a pensar nisso num paralelo entre os arcanos superiores e a primeira coleção de imagens tinha, dava para fazer um paralelo ali. Uhum. E aí veio a ideia de... Mas eu não fico lendo, eu vejo o que eu tiro. Podia lançar isso aí, né? O tarô. Podia, do... tipo, é. Aquele, é, uma... como já trunfo, aquelas... É. Ó, eu tô com uma antiga aqui que tem o... Não posso falar como eu chamava. Eu lembro, Hassum, é politicamente... Agora eles estão falando longe, com celebridades, cara. Essas fotos. É muito antiga essa aqui. Uhum. É, mas é isso, para eu conviver com essas imagens que eram... Eu comecei a criar, tentar entender o paralelo dela com algum arcano superior do tarô. E era isso, mas eu não levo a sério, era ficção, foi um personagem. Meu personagem levava a sério. Qual é o teu signo? Então, todo mundo fala mal quando eu falo meu signo. Gêmeos. Não, é Áries. É, gêmeos é horrível. Mas obrigado. Gêmeos, eu não entendo nada de horóscopo, mas gêmeos... Sim, é o que uma dizem, vez eu falei numa entrevista, só geminiano é uma coisa que eu tenho medo. Você é gêmeos, gêmeos, é isso? É, né? Eu então, explica muita coisa. Eu sou o tal do Áries. Áries. Carneiro, sei lá. Minha mãe é todo mundo xinga e fala que é ruim. Áries? É, eu nunca sei se é Áries ou Áries. Acho que é Áries, né? Áries, Áries. Mas qual é uma característica predominante de Áries, do não ariano? Não tenho ideia. É? Supremacista branco. Deve ser ariano, provavelmente. E aí, Mutarelli, você tá fazendo oficina agora? Agora, amanhã é minha última aula e aí... Eu tô fazendo um filme incrível, que eu não posso falar nada. Eu volto nada? A filmar... Em fevereiro. Nem quem tá dirigindo? Ah, posso falar quem tá dirigindo. Cláudio Elovitch. Ah, legal. O que ele fez já? Ele fez alguns curtas e ele tá fazendo um longa de terror. Que eu não posso falar muito, só que eu sou Quero ver. Que eu posso falar que eu sou um... Vai demorar uns 2 anos, mas é... Demora muito cinema, né? Demora, esse tem muito... Você já ia falar o que você interpreta? Um pastor evangélico. Ah, é? Ah, que legal. Que vai pro inferno ali, vai pro pântano. É incrível, é bem louco. Você já adora os pastores, né, evangélico? Fácil pra interpretar isso. É bem fácil. Você... Eles me quebraram ali. Você já gravou tudo, já? Falta uma sequência que vão filmar em fevereiro. Entendi. Pô, maneiro. E aí, qual que são as próximas coisas agora? Ah, eu tô escrevendo. E depois volto da aula e... E tem alguma previsão para lançar esse próximo? AVC... Ah, não, de saúde, pensei que era. Não, previsão não tem. Eu não sei quanto tempo eu vou ficar escrevendo. Agora eu não tenho pressa. Eu fico... O tempo... Fico alguns anos, às vezes, escrevendo um livro. Tá. E pra galera te seguir no Instagram lá, que você eu posta... Eu não posto, eu não leio as perguntas. Falou que vai postar as danças lá. É só escrever lá, Lourenço Mutarelli no Instagram, não, né, é o pessoal? Contrário, é Mutarelli Lourenço. É um tiozinho com um chapéu de pesca e uns vídeos que eu só posto quando eu tô bêbado. E pro pessoal aí, que, pô, vai... Ser todo dia, mas não é todo dia que eu posto, não. Vai ler os livros do Mutarelli, lê, pô. Lê não. Vai... Lê, sim. Cara, assim, de verdade, o melhor... quadrinista que já teve no Brasil, e todos os livros dele são muito, muito bons, assim, é você... uma puta honra você estar aqui mesmo. É, em vez de você ver Avatar, aquela porcaria, vai ler um livro maneiro, né? Eu nunca vi Avatar, tem uns filmes quando é muito blockbuster que eu falo, eu não vou ver, mas eu devia ver Avatar, né? Olha, eu falei isso brincando, porque o 2 é lindíssimo. Eu vi lá no CCXP, era muito grande, eu fiquei com vontade de ver. Isso, tem umas coisas, você que tá nessa vibe, você que tem essa vibe mais existencialista, filosófica, porque, porra, é lindíssimo. Tá bom. Então, e não precisa assistir um. Não, mas eu vou não ver precisa. Um. Eu quero ver um. Tá. Eu quero ver também, eu nunca vi Titanic. Putz, só pra mesmo diretor. É o mesmo diretor. É o mesmo, Mas tá esse, bom, esse você não precisa Eu vou ver, ver eu vou fazer uma maratona. James Cameron, todos James os filmes. Cameron. Mas, que mais que ele fez? Exterminador do Futuro 2. Um e 2. Qual que é aquele outro, sei lá, do Abismo, né? True Lies, Segredo do Abismo. Que mais, Segredo do Abismo eu vi. Segredo do Abismo era maneiro esse filme, né? Passava mas eu vou ver o Avatar 1, 2. Vê o 2. Vê no IMAX. Morou, então... Não, vou ver em casa. Não, eu não tenho paciência. Não tenho paciência. Quando o Mutarelli voltar aqui, ele vai falar o que ele achou de Avatar, então. Show. Tá bom, eu Lourenço, muito obrigado por ter vindo aí. Eu que agradeço. Sério. Obrigado. Obrigado, Lourenço. Tenho muito carinho por você. Espero que eu não tenha
sido muito burro e chato. Imagina, foi divertido. Foi divertido. Que bom, valeu. Tava à vontade. Valeu, brigadaço por ter vindo aí conversar com a gente, viu? E é isso, galera. É isso, pessoal. Essa foi a última, o último papo que a gente teve no Ben-Hur aqui no ano. E no Natal a gente vai ter o especial, nossa animação que a gente fez, né? Do exatamente. Do pequeno Smirnoff. Isso. A gente criou uma animação, que é uma criança que caiu num caldeirão. Ele, o Smirnoff. Ah, ele. É. Caiu num caldeirão de bebida, drogas e Nutella quando ele era criança. Daí, quando ele fica bêbado, ele tem o poder de construir qualquer coisa. Daí, quando ele fica sóbrio, ele esquece como que ele construiu. Ah, baseado em fatos reais. E aí, ele vai salvar o Natal agora, hein, pessoal? Esse é o nosso segundo episódio. É, vai estar muito legal. Você não perde por esperar, hein? Ano que vem, rapaz. Ano que vem. Exatamente. Nossa, esse podcast vai pegar fogo, literalmente e figurativamente. E assim, a gente não vai parar também, né? Porque nesse recesso que a gente vai ter os Ben Rex lá, alguns, não vai ter todos, mas vocês vão poder continuar acompanhando o canal.